Olá, pessoal. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês nessa terça-feira. Hoje a gente vai continuar discutindo os desafios no Covid. E para hoje a gente vai ter duas aulas. Então, só para lembrar, esse é o terceiro webinário da BH sobre esse assunto Covid. E a partir de então, a gente pretende fazer mensalmente um webinário para discussão sempre dos assuntos relacionados à infectologia hospitalar. Hoje a gente tem duas amigas que vão dar aula, Olivia e a Débora. E daqui a pouquinho, então, a gente vai poder voltar para discutir e tirar as dúvidas. A primeira apresentação é da Olivia, ela já está a postos para começar e vai falar sobre limpeza e desinfecção de superfícies. Depois a Débora vai fazer a segunda aula. Eu só queria lembrar a todos que é muito importante a gente aproveitar esse momento para perguntar, tirar dúvida, fazer comentários. Estamos em casa, tá bom? Eu mesma vou ler e vou passar para as meninas. Até mais, pessoal! Boa noite, pessoal. Me chamo Olivia Palmeira, sou enfermeira, sou mestre em biotecnologia, trabalho aqui em Salvador, Bahia, no Hospital Cardiopulmonar. E hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre a limpeza e desinfecção do ambiente. Não comecei antes falando boa noite a todos, boa noite a Débora, a Simone, é um prazer estar aqui com vocês hoje, compartilhar hoje um pouquinho do que eu sei, da minha experiência e que a gente possa conversar e ter uma noite agradável. Bom, vou compartilhar agora a aula. Consegue ver? Vocês conseguem ver a aula? Oi, Olivia, a gente está vendo sim, só não está na forma de apresentação, mas a gente consegue ver os slides sim. Então, ok, se está tudo certo, Débora, Simone? Ok, tudo ok. Então vamos lá, gente. Como eu já comecei a me apresentar, eu trabalho no Hospital Cardiopulmonar, trabalho diretamente com controle de infecção e trabalho também no Hospital COT, mas ligada à segurança do paciente. Sou membro da ABIH e da ABC, e aí a gente então hoje vai conversar um pouquinho sobre esse assunto. Bom, e o porquê da gente estar conversando sobre limpeza hospitalar, de uma forma geral? Eu acho que nunca teve o assunto tão à tona como neste momento da gente estar vivendo uma pandemia. E se vivencia uma pandemia, e aí se fala de medidas que de controles que são básicas, e entre elas a questão da limpeza e desinfecção do ambiente. A gente fala muito desse tema porque a gente tem estudos que de fato comprovam que micro-organismos eles sobrevivem em ambiente. Então, a gente tem esse estudo, que apesar de velho, de 2006, é um estudo que a gente utiliza muito para explicar à comunidade, de uma forma geral, o que são esses micro-organismos e quais são o tempo de persistência dele no ambiente. Então, quando a gente, por exemplo, pensa na Acinetobacter, que é responsável por grandes surtos de infecção em meio hospitalar, a gente pensa que ele vive de 3 dias a 5 meses, e assim vai, a depender do tipo de micro-organismo. E agora, com SARS-CoV-2, veio também a pergunta: quanto tempo o SARS-CoV-2 pode sobreviver em superfície? E aí, a gente tem estudos já trazendo qual é o tempo que ele sobrevive em cada determinada superfície hospitalar. Em superfícies hospitalar, não, me desculpe, em superfícies em geral. Então, a gente fala muito desse assunto porque a gente tem comprovação científica de que, de fato, o micro-organismo ele sobrevive na superfície, no ambiente. E essa sobrevivência, ela se dá muito para uma coisa que a gente conhece muito, que é o biofilme. Então, o biofilme nesse meio, junto com o micro-organismo, a gente tem ali, quer dizer, o biofilme formado pelo micro-organismo vai fazer com que ele sobreviva mais naquele ambiente. Então, a depender do ambiente, ele vai sobreviver menos ou mais. E parece que o biofilme tem a ver.
mas esse mecanismo precisa ser melhor explicado. Trazendo para o SARS-CoV-2, o que se sabe é que nestes ambientes de plástico, aço, cobre, papelão, alumínio, metal, ele tem tempos de sobrevivência diferente. É por isso que vocês vão ver algumas recomendações de uso de máscara com armazenamento de X forma, de Y forma. Isso vem exatamente da descoberta do tempo de sobrevivência desses micro-organismos para poder se realmente determinar qual a melhor superfície para, por exemplo, os EPIs estarem armazenados. Então, quando a gente fala também em ambiente, eu não posso deixar de falar de classificações que são dadas para esse ambiente que é hospitalar. Então, o porquê da gente estar falando do assunto é porque não se tem dúvida que micro-organismos sobrevivem em superfície. E quando eu falo em unidade hospitalar, eu estou falando de departamentos, eu estou falando de unidades, que elas são divididas por grau de criticidade, que vai deixar o paciente ter maior ou menor risco para infecção relacionada à assistência à saúde. Existem algumas classificações que a gente usa aqui no Brasil, que é a classificação de alta criticidade, média criticidade, baixa criticidade, mas a gente tem em outros estudos trazendo outras classificações, como por exemplo esse daí que traz a classificação de baixo risco, risco médio, alto risco e risco superior. Muito embora o que a gente usa aqui no Brasil são essas três classificações que são classificações do ambiente hospitalar. É a classificação, então, da alta criticidade do ambiente, então aqueles locais onde eu vou ter maior risco do paciente ter uma infecção, pela característica do paciente, característica dos procedimentos que se fazem naquela unidade. Então, quando eu vou pensar numa área crítica, eu vou pensar no UTI, eu vou pensar no centro cirúrgico, eu vou pensar numa hemodinâmica, onde eu tenho maior risco do paciente fazer infecção. Quando a gente fala em área semicrítica, geralmente a gente fala daqueles leitos que são ocupados de unidade aberta, com baixa transmissibilidade, ou que o paciente está menos favorável a ter uma infecção. E de baixa e a não criticidade, a de área não crítica, a gente está falando de um departamento na unidade que seja administrativo, onde a gente pressupõe aí que não tem paciente, e aí a gente teria uma avaliação menos rigorosa do que as demais unidades que eu falei acima. Ainda falando sobre conceito, e de uma forma geral, eu gostaria agora, logo no início, fazer um pequeno resumo para vocês do que é a gente pensar num processo de higiene hospitalar. Eu não tenho como parar e pensar no processo de higienização se eu não paro e penso nessas três estruturas, esses três pilares, onde eu vou chamar aqui de processo, estrutura e monitoramento. Gente, estrutura vem antes de processo, mas eu estou trazendo aqui o processo antes, porque antes, na minha aula, eu projetei para que a gente fale sobre algumas questões ligadas a processo, para depois ir para a estrutura que compõe produtos de higiene, tecnologia e outras questões, que aí acho que a gente vai se delongar um pouquinho mais falando sobre isso, que geralmente é a dúvida das pessoas em geral. Monitoramento, então eu preciso monitorar esse processo de higiene, porque no final eu quero ter um resultado com isso aí. Então, quando eu penso num programa de higiene hospitalar, eu devo parar e pensar nesses três pilares. Qual é que é o processo que eu vou adotar? Qual é a estrutura que eu tenho hoje? E aí eu falo mais uma vez, isso vem do início, vem do princípio. E a estratégia que eu vou fazer o monitoramento disso aí, tanto da estrutura quanto do processo. Porque no final eu quero esses resultados. Eu quero que seja seguro para o paciente e para o profissional, eu quero que dê uma sensação de limpeza e conforto e um parâmetro de qualidade subjetivo. E por que eu falo isso? Porque hoje se fala muito em qualidade hospitalar, em certificações, mas quando eu trago o elemento higiene, ele vai além disso, porque as certificações em geral, a gente sabe disso porque a gente está dentro da unidade, a gente sabe que existe um manual, mas o nosso cliente, o nosso paciente, ele objetivamente relaciona a qualidade daquele local com a higiene e atendimento. Então, por isso que quando eu vou pensar na questão da higiene hospitalar, eu devo pensar nesses três resultados, ele não pode ser para mim isolado. Bom, sobre os conceitos ainda aí, falando da questão de processos. Dentro da unidade assistencial, eu tenho um conceito de uma limpeza diária, que é aquela limpeza que eu estou executando todos os dias dentro da minha unidade, do meu leito, do meu apartamento. Eu tenho a limpeza terminal, que é aquela onde o paciente não está no leito, ou seja, ele
faleceu, porque ele foi transferido, porque ele teve alta, então a limpeza terminal compõe nesse conceito. As revisões, que é aquela que o profissional de higiene precisa fazer revisão dentro do quarto do paciente, independente da rotina estabelecida do dia. Independente da limpeza terminal feita naquele dia ou de uma limpeza diária feita naquele dia, eu também tenho um processo de revisão, que é o processo de fato de olhar se aquele quarto ainda tem algum tipo de sujidade. Isso é muito rotineiro em trocas de plantão. E a desinfecção localizada é quando realmente eu percebo que existe alguma sujidade naquela superfície e eu preciso fazer a técnica de desinfecção localizada, que há muito tempo a gente utilizou em fazer uma aplicação de um produto químico em cima da matéria orgânica e depois executar a limpeza, e que já tem um tempo que a própria Anvisa faz uma recomendação da retirada primeiro da matéria orgânica e depois fazer realmente a desinfecção do modo correto. Outro conceito que a gente não pode deixar de falar é sobre a frequência de limpeza. É importante que vocês saibam que eu estou introduzindo todos esses conceitos, porque depois a gente vai para a parte de tecnologias e a parte de produtos químicos. Então, esse embasamento teórico, ele precisa existir para que, de fato, a gente vá para o segundo momento, que é o segundo momento do produto químico e da tecnologia. Então, eu tenho, então, os meus conceitos de limpeza diária, limpeza concorrente, né, limpeza terminal, revisões, mas devo também ter uma frequência estabelecida por dia do que eu estou falando sobre conceitos de higiene. E a Anvisa, ela dá para você essa orientação de acordo com a classificação diária que eu falei nos slides anteriores. Então, ela fala, bom, você estabeleceu qual a área que você está. É uma área crítica, não crítica? É uma área crítica, Olivia. Nessa área crítica, então, aqui, eu consigo observar qual a recomendação da Anvisa para a frequência de limpeza, tanto concorrente quanto limpeza terminal programada. Essa limpeza terminal programada, ela conceitualmente vem daquele paciente que está muito tempo na nossa unidade, então naquele leito, ele não tem previsão de alta, e a Anvisa faz uma recomendação de que você retire o paciente do leito num determinado tempo, e aí transfira para um outro leito para que você faça uma desinfecção programada, ou seja, o paciente ainda continua no hospital, mas você tira ele do leito para fazer uma limpeza mais detalhada sobre aquilo ali. Então, esses são os conceitos gerais de limpeza. As técnicas, né? Então, eu tenho a frequência, desculpa, eu tenho a unidade, eu tenho a frequência, agora eu vou para a técnica. E a técnica em geral, eu não vou detalhar ela, porque a gente não vai ter tempo em geral para fazer o detalhamento, mas é importante que a gente saiba que aqueles conceitos que a gente traz para outras coisas no ambiente hospitalar, a gente também traz para cá, para dentro da limpeza hospitalar. Então, a questão da definição diária, do que é limpo e do que é sujo. Então, nesse caso, como é que a gente, nos procedimentos em gerais, a gente vai fazer o quê? Ver o que é limpo e o que é sujo aqui também. Então, se eu tenho um banheiro e tenho um quarto, eu devo começar por onde? Primeiro, pelo quarto. Se subentende que o quarto é mais limpo do que o banheiro. E aí, algumas outras técnicas que a própria Anvisa recomenda, que seria a limpeza do teto do final do quarto para a porta de entrada, a parede de cima para baixo, a utilização de faces diferentes de mop. Aí eu não coloquei descrito no slide, mas até a questão do uso de duplo balde para que você realmente não faça contaminação. A varredura seco, que não pode ser feito dentro da unidade assistencial, só fora da unidade assistencial. As substâncias não serem misturadas. Então, são conceitos gerais ou práticas gerais que estão dentro da teoria das técnicas de higienização de hospitalar. Bom, então, eu escolhi, Olivia, qual é a minha área, eu já sei qual que é a frequência de limpeza e já sei definido qual é a técnica de limpeza. Então, até então, estamos falando da questão processual, que eu vou treinar meu técnico de higienização, meu técnico de enfermagem, meu muitas vezes, em algumas questões, eles podem e devem estar mais inseridos no conceito de higiene hospitalar. Então, eu tenho essa base teórica para ir para o primeiro ponto que eu pulei. Então, lembra que eu falei logo no slide anterior que eu ia falar logo de processo, porque eu ia dar, na realidade, um conceito geral do que era higienização hospitalar, mas a gente tem a questão estrutural, que ela vem como base
para que, de fato, a gente faça o processo de forma adequada. Mas eu quis colocar, de provocar essa discussão depois de falar sobre o conceito, porque eu gostaria muito de adentrar de uma forma mais profunda em relação à estrutura. Estrutura, eu devo conhecer o que, que eu tenho de estrutura dentro da minha unidade assistencial. Então, muitas vezes, a gente está lá falando com o profissional de higienização e mal sabe qual é o instrumento de trabalho que ele está. Então, a primeira coisa que a gente fala para o controlador de infecção é: conheça o processo de trabalho, a estrutura dada para o teu profissional de higienização. Porque só assim você vai conseguir, de fato, se inserir nesse processo, se inserir nessa estrutura, para que, de fato, você melhore ou não aquilo ali. Então, a primeira coisa aí, eu coloquei bem rapidamente o que é um carrinho funcional, mas obviamente que em cada local deve ter adaptações diferentes, mas a gente precisa conhecer o que é esse mop, o que é esse esfregão, o que é esse espremedor, para de fato a gente colocar uma recomendação mais adequada. Bom, Olivia, eu tenho um carro, mas o que eu tenho mais dúvida, que é o que geralmente as pessoas têm, é qual a solução que eu uso. A gente usa essa classificação já de bastante tempo e é muito utilizada em central de material, é muito utilizada em produtos de higiene, porque é a base onde eu digo qual desinfetante hospitalar eu vou optar. Então, a gente segue essa classificação dizendo, olha, se um desinfetante é de alto nível, a gente tem uma classificação aí para ele ir para alto nível. Se ele é de nível intermediário, uma classificação, e de baixo risco também. Dentro das unidades hospitalares para desinfetante, geralmente é eleito aquele desinfetante de nível intermediário. Mas, Olivia, eu posso escolher um desinfetante de alto nível? Pode, mas em geral a gente não escolhe esse de alto nível para limpeza hospital, para limpeza de ambiente. Tanto é que a Anvisa já faz uma aprovação já para nível intermediário mesmo, então aqui já é feito para nível intermediário como uso hospitalar. Devo ficar com essa figura muito clara na minha cabeça, porque quando um produto de higiene chega para a gente, controlador de infecção, a gente deve procurar quais são os laboratórios, então, quais são, desculpa, os laudos que foram daquele produto. Então, é importante que você pergunte qual a Anvisa, o registro da Anvisa, se ele tem os laudos para, se você quiser tirar dúvida, e se esses laudos que ele traz são de laboratórios que são referenciados. Em geral, para aprovação da Anvisa, ela já pede esses laudos de laboratórios referenciados, mas não custa nada a gente fazer esse trabalho e tirar dúvida do que a gente acha que é necessário. Então, assim, eu sempre falo, deixa essa figura sempre muito clara para que você peça, de fato, os laudos, de fato você saiba o que é o nível intermediário e quando ele traz uma outra solução, o que é também de alto nível. Bom, e quando eu elejo esse produto, essa tecnologia, o que eu, controlador de infecção, devo observar? Eu devo observar a possibilidade de corrosão da superfície em que vai ser limpa. Eu devo observar qual o prazo de validade, qual o tipo de contaminação, o tipo de contaminação e suas formas de eliminação do que eu quero limpar. A diluição, se aquilo ali vai me dar uma diluição automática ou eu vou ter que fazer manual. Se há incompatibilidade com algum agente, então, às vezes, por exemplo, eu estou usando dois métodos, né? Uma limpeza com desinfecção, que hoje cada vez mais está em desuso, porque os produtos mais novos, ele já traz essa questão de limpar e fazer a desinfecção. Mas eu preciso observar qual tipo de produto que eu estou usando para saber se o que eu uso antes, por exemplo, pode dar incompatibilidade com esse produto desinfetante e vice-versa. Então, eu preciso olhar isso, os laudos de incompatibilidade. O tempo de contato, então, muito também importante. Alguns produtos são fricções dependentes, exemplo, o álcool você precisa friccionar. Já outros produtos você precisa, de fato, de exposição dependente. Então, você precisa que, de fato, o produto seja exposto com tempo X naquela superfície para que, de fato, ele tenha a desinfecção da forma adequada. A estabilidade desse produto frente à alteração de luz, umidade, temperatura, de armazenamento e matéria orgânica. A segurança da manipulação do produto ou da tecnologia, grau de toxicidade de produtos, entre outros. Então, quando você olha uma solução na tecnologia, além do laudo que é exigido pela Anvisa, o registro exigido pela Anvisa e todos os laudos que são os laboratórios referenciados, você precisa também fazer essas perguntas ao produto ou à tecnologia que você está elegindo ali para fazer a padronização na tua instituição.
Bom, e aí, falando em produto, eu trouxe dois exemplos de produtos que a gente usou muito e algumas instituições ainda usam, que é o cloro, então ele, o cloro é muito convencional, e o álcool. E as outras soluções aí que a gente vai ter no mercado, PHMB, e outras aí demais, quaternário de quarta geração, combinados, eu não vou trazer aqui nessa aula, porque a gente não vai ter tempo de falar sobre todas elas. Mas é importante falar para vocês que a maioria das soluções hoje que a gente tem já na modernidade, substituindo um cloro, substituindo um álcool, ele vem com a promessa de fato de fazer desinfecção intermediária. Algumas delas vêm com a desinfecção maior, né? Então já vão mais para o alto nível. Mas, em geral, a gente usa desinfecção de nível intermediário, que é exatamente naquela classificação do slide anterior que eu trouxe. Mas falando do cloro, né? Então, o cloro, na realidade, a gente ouviu muito falar sobre o cloro inorgânico e orgânico, e talvez quem tem mais tempo de controle de infecção vai lembrar muito da característica de trazer um cloro pó e um cloro líquido, e as pessoas às vezes não sabiam o que é isso, um inativo e outro não inativo. De fato, a gente tem as duas composições do mercado, a gente tem o cloro inorgânico e a gente tem o cloro que é o orgânico. O cloro inorgânico, ele tem uma apresentação líquida, e o cloro orgânico, uma apresentação pó. O cloro inorgânico, ele é inativo em presença orgânica e o cloro orgânico não inativo. Então, aí está a diferença quando a gente falava de cloro pó e cloro líquido, tá, gente? Então, tá aí no hipoclorito. Ele tem concentrações, obviamente, diferentes e é um excelente desinfetante hospitalar. Inclusive, para o SARS-CoV-2 também. Ele é excelente, ele é bactericida, virucida, fungicida, tuberculecida, esporicida, a depender, obviamente, da sua concentração e do seu uso. Então, por exemplo, o hipoclorito inorgânico da apresentação líquida a 0,02, ele faz uma desinfecção de baixo nível. A 1%, ele já vai para alto nível. Então, quando eu falo da apresentação cloro, eu não devo esquecer que o cloro hipoclorito pode, sim, com muita tranquilidade, ser utilizado para o SARS-CoV-2, como em outras situações. No entanto, ele tem algumas desvantagens, né? O odor dele é desagradável, ele causa irritabilidade, é tóxico, é corrosivo para metais, mas, de fato, o poder de desinfecção dele é alto. Então, assim, ele tem essa vantagem de ser o poder de desinfecção bom e ele é barato, mas em contrapartida, ele tem outras coisas negativas que fizeram com que o hipoclorito ganhasse menos força na desinfecção de superfície. Então, antigamente, ele tinha muita força para desinfecção de superfície, alguns locais podem continuar com ele, mas essa questão de ser muito corrosivo, de ser muito condom muito desagradável, ser muito tóxico, ele foi perdendo a sua força hoje, pelo menos no Brasil, em relação à limpeza hospitalar. Quando a gente vai para o álcool ele já vai me dar uma desinfecção que é intermediária nessa superfície, é fácil a aplicação, a ação é imediata, é fricção dependente, mas ele também tem algumas características que é inflamável, volátil, então a depender do local eu não posso armazenar muito desinfetante do álcool, porque o álcool, como vocês viram aí, é inflamável, ele é volátil, em alguns locais, inclusive, é responsável por incêndios, né? Então, não ele propriamente dito, ele como responsável, mas ele potencializa se está perto. Então, assim, a gente vê muito acidente basicamente voltado para isso. Então, por exemplo, numa nutrição, eu não posso colocar um álcool, porque ali tem uma área muito quente, então, obviamente, de maior risco. E aí eu não vou entrar nas outras soluções aqui, como eu falei para vocês, que são soluções do mercado, mas a maioria dessas soluções, obviamente, elas têm vantagem, desvantagem, e ela pega o nível intermediário de desinfecção. Bom, o que eu trouxe aqui de novidade, que eu acho que é o que as pessoas basicamente têm mais interesse, é em relação hoje às tecnologias no mercado com o COVID, né? Com o SARS-CoV-2 e com a pandemia. Então, quando veio chegando a pandemia, e a gente começou a ter relatos dos casos do SARS-CoV-2 e a disseminação muito rápida, veio a questão de limpeza hospitalar, como é que pode ser diferente, né? Mas é importante que a gente saiba, e aí dentro desse contexto, a gente teve três métodos de limpeza muito, muito divulgados na mídia, que foi o uso da luz, o peróxido de hidrogênio e o ozônio, mas é importante a gente falar que essas substâncias, elas já vinham sendo relatadas em artigos de 2014, 2016, tá?
E aí elas ganharam força agora no SARS-CoV-2 no Brasil, porque se entendeu que era uma nova tecnologia que poderia ser um adicional para o combate da pandemia. Mas, por exemplo, aqui, eu vou trazer para vocês o peróxido de hidrogênio aerossol ou hidrogênio, tá? A diferença deles dois é a partícula, né? Diferente, o peróxido de hidrogênio aerossol, então, ele vai ter uma partícula menor e vai utilizar 3 a 7% de peróxido de hidrogênio com uma máquina dentro daquele ambiente. Eu posso também ter o vapor de peróxido. E aí, esse vapor de peróxido é um gás seco que vai utilizar 30% de concentração do gás seco, do peróxido em gás seco. Esses dois, gente, ele tem, então, a diferença, os dois usam a substância peróxido de hidrogênio, que também tem ela líquida. Então, se você quiser comprar a substância, então, se o hospital quiser padronizar essa substância, você também vai ter peróxido de hidrogênio na forma líquida. Mas aí a gente tem uma máquina, uma tecnologia nova, dizendo que, olha, eu faço um por aerossol e posso fazer também por vapor. E aí a diferença, então, delas duas, então, é só a concentração. E aí o que tem estudo já falando que, de fato, nesse artigo mesmo a gente encontra algumas citações de outros artigos que estudaram peróxido de hidrogênio e viram como efetivo, mas existem algumas desvantagens hoje para uso de padronização global, que é o custo, então muitas vezes pode ser elevada, o ambiente precisa estar fechado e sem ninguém naquele local, né? Então eu não posso usar para uma limpeza concorrente, eu tenho que usar para uma limpeza terminal, e devo vedar toda aquela estrutura. Então, se eu tenho uma porta que tem uma abertura entre porta e chão, eu preciso estar vedada. Então, essas são as desvantagens ainda encontradas para o peróxido e para o vapor, que é o custo elevado e a possibilidade de vedação de tudo no local, bem como sistema de ar-condicionado, então até que ponto esse sistema de ar-condicionado está vedado, como é que está, se ele tem compartilhamento com outro leito, então ele vai levar para o outro leito que o paciente está internado. Então, tem essas ainda discussões para a gente, na realidade, colocar ele como totalmente seguro para o uso da unidade assistencial, mas ele é citado e não é citado de agora, né, do SARS-CoV-2 é citado já há um tempo como uma tecnologia disponível e uma tecnologia dita realmente como efetiva se a gente resolver os outros pontos, que são os outros pontos, inclusive estruturais, como eu falei agora, de estrutura física, de vedação e de sistema de compartilhamento de ar-condicionado. Uma outra coisa que vem se falando muito, inclusive não só para desinfecção de superfície, mas desinfecção de EPI, são os dispositivos de luz ultravioleta, que aí eu separei um slide específico para a gente falar sobre ele, porque é uma tecnologia que agora na pandemia ganhou muita força. Nesse artigo também, ele traz uma desinfecção chamada de fotocatalítica, que aí é um sistema de purificação de ar fechado projetado para uso pela NASA, utilizado com dióxido de titânio ativado por ultravioleta. É uma coisa que a gente não vê usando muito em unidades hospitalares, nem unidades assistenciais. No entanto, esse artigo cita como uma nova tecnologia e que pode ser, de fato, estudado para uso de unidades assistenciais. Nesse outro aqui, estudo, ele vai trazer a limpeza a vapor, o peróxido, ele vai trazer o ozônio, que foi outra tecnologia muito, muito falada agora na pandemia, não só em desinfecção de superfície, mas as câmaras de ozônio, então foram falados de desinfecção, que as pessoas passariam por uma câmara de ozônio, de desinfetante hospitalar, que aí é importante que a gente fale que tanto a Anvisa, que se pronunciou depois, obviamente, dessas cabines estarem instaladas, porque foi assim que a pandemia ganhou força, um monte de empresa começou a confeccionar essas cabines, aí depois a Anvisa se pronunciou contra, e o próprio CDC, a gente encontra facilmente no site deles, a contraindicação dessas cabines, seja ela por ozônio ou por qualquer outro produto químico. Mas o ozônio foi uma coisa que ganhou muito força no mercado agora na pandemia. A luz ultravioleta ali também fala, e o peróxido de hidrogênio que eu já falei lá em cima, que é a limpeza a vapor de peróxido de hidrogênio. Bom, por que eu separei um pouquinho aqui para a gente falar sobre luz, né? Porque quando a gente vê no mercado, luz ultravioleta, como é que isso funciona? Então, quando a gente vai falar de luz, é um tema muito amplo,
né? Então, a energia radiante é aquela que se propaga na forma de ondas eletromagnéticas. Dentre elas, se pode se destacar ondas de rádio, TV, micro-ondas, raio-x, raio-gama, radar, raios infravermelho, radiação ultravioleta e visível. Por que que eu estou trazendo esse slide para a gente dar uma olhada? Porque toda onda eletromagnética ela é formada pela combinação de campos elétricos e campos magnéticos, e o que determina isso é o tamanho e a frequência. Ou seja, ondas de alta frequência são curtas e têm menor comprimento, e ondas de baixa frequência são longas e têm maior comprimento. Então, percebam que essas ondas aqui de alta frequência, na lateral que eu estou trazendo, que perto do raio gama, e que são comprimentos de onda menor, a gente não consegue enxergar, mas são altamente prejudiciais para nós, né, seres humanos. Então, elas podem, de fato, ter algum comprometimento na nossa saúde. Então, raios gamas, então percebam, baixa frequência, alta frequência, são curtinhas e com menor comprimento, a gente não enxerga, são efetivos para uma série de coisas na saúde, mas no dia a dia da gente, efetivos para exames, né, por exemplo, para uma outra vertente, mas para a gente estar exposto o tempo inteiro com essa onda eletromagnética que é formada, por exemplo, de raio-x, a gente sabe que é prejudicial. Por que que eu estou trazendo isso para vocês? Porque quando a gente vai para ultravioleta, e aí percebam aqui, logo depois, aqui no slide, que tem assim, aspecto visível da luz. A gente consegue enxergar mais a luz quando ela já está aqui próximo de 1.000 nanômetros, de 600, 700 nanômetros, a gente consegue enxergar mais a luz. Quando ela está abaixo disso, em especial de 500, a gente não consegue enxergar. Olha onde luz ultravioleta está. Ele está num aspecto para a gente mais da luz invisível do que da luz visível, e a gente ainda consegue enxergar essa luz ultravioleta, mas para que, de fato, ela tenha uma alta efetividade, ela precisa, então, estar num comprimento de onda menor. E se ela tem um comprimento de onda menor, ela já vai se aproximando aos outros aspectos de luz e é prejudicial para nós, seres humanos. Então, é por isso que os estudos todos, né, que até onde eu pude pegar os estudos de ultravioleta, ele traz exatamente isso, que dispositivos de luz ultravioleta, móveis, e que hoje a gente tem um site, eu coloquei aqui até o site, que tem robôs pretendendo fazer isso, com a dinâmica e com a promessa de fazer isso. Mas é importante que a gente saiba que essa luz ultravioleta, ela precisa estar na faixa de 254 nanômetros. Aí eu vou voltar ao slide anterior para a gente ver onde é que está esse 254 nanômetros. A gente vai fazer a mensuração aqui embaixo, ó, onde eu coloquei o aspecto da luz. Então percebam que, obviamente, se ele vai ter um aspecto de luz de 250 nanômetros, eu não posso fazer uma limpeza com corrente, muito menos colocar um profissional ou qualquer outra pessoa dentro desse leito enquanto estiver fazendo a desinfecção de superfície. Existem outros dispositivos de xenônimo pulsado, que não usa mercúrio, com lâmpada com entre 200 a 320 nanômetros, e a conclusão que a gente tem de ultravioleta é que, de fato, a ultravioleta funciona, mas numa faixa de comprimento de onda pequena. Comprimento de onda pequena e frequência pequena vai fazer com que a gente tenha uma luz que é prejudicial a uma outra pessoa. Então, por isso, a indicação do uso é a gente ter um ambiente completamente fechado e que essa luz, de fato, atinja toda a superfície. Mas ok, Olivia, eu consigo colocar a luz ultravioleta naquele ambiente por um robô e fechar o quarto. Mas para essa ainda tem uma outra discussão, um outro fator limitante, que é o local onde eu coloco o meu robô, obviamente o que está mais próximo vai fazer uma desinfecção que seria imediata, mas o que está mais distante não necessariamente faria essa desinfecção. E é por isso que hoje tem se estudado a questão da gente ter fotossensibilizadores. Os fotossensibilizadores são, então, moléculas que podem ser ativadas pela luz e gerar as espécies, na realidade, de... A gente fala de ROS ou ROS, mas são as reações de oxigênio que podem danificar a estrutura de células de micro-organismo ou de células doentes, de fato. Então, no estudo da luz como um todo, tem, por exemplo, na clínica, a fototerapia, né? Que a gente usa, então,
a luz combinada com fotossensibilizador. E, de fato, a gente faz com que tenha alguns benefícios naquele tecido e morte de micro-organismo. Então, hoje a gente sabe disso na clínica. Então, por exemplo, fotossensibilizadores específicos para cândida, para outros micro-organismos em seres humanos. Então, a gente tem muitos estudos consolidados sobre isso. Mas, no ambiente, a gente tem um fotossensibilizador, que é o titânio, dióxido de titânio, que tem sido estudado como fotossensibilizador com a combinação de luz para que a gente faça, de fato, a desinfecção do ambiente mais específica. Então, só para a gente, então, entender, a luz ultravioleta, para eu conseguir fazer uma desinfecção de uma forma correta, eu precisaria de um comprimento e onda menor para que, de fato, ele fizesse uma desinfecção naquele ambiente. Assim, eu tenho estudos que comprovam de fato, que é efetivo para os micro-organismos. E aí eu tenho uma tecnologia mais avançada, estudos também sendo feitos com a combinação desse fotossensibilizador, tanto com a luz ultravioleta, como com outros tipos de luz, né? Então, a gente viu aqui nesse outro slide que eu tenho outras ondas eletromagnéticas aí, de infravermelho, de vermelho, em outros comprimentos de ondas que talvez podem ser efetivas com fotossensibilizador. Então, eu colocando fotossensibilizador na superfície, tá como se eu colocasse um produto químico que vai ser ativada pela luz, né? Pela luz que eu estou utilizando, e aí independe se é ultravioleta. Então, eu uso uma luz com fotossensibilizador e o produto, onde eu coloquei o produto, ele vai fazer a desinfecção da forma correta. Então, é uma coisa que, de fato, precisa de mais pesquisas, mas que eu, Olivia, particularmente, acredito ser uma coisa promissora, porque aí a gente consegue ser... A luz infravermelha e a vermelha, ela não é prejudicial aos seres humanos. Geralmente, quando se usa na clínica, se usa só um óculos para a mucosa ocular. Mas me parece ser mais promissor, porque, de fato, quando se faz aquela pergunta, é seguro para o colaborador, com certeza a utilização de ultraluz com fotossensibilizador parece ser mais promissor do que a ultravioleta sendo utilizada no dia a dia do ambiente hospitalar. Mas, de fato, a ultravioleta, hoje a gente tem estudos que comprovam. E aí a gente vem com o ozônio, que foi outra tecnologia aí muito comentada no dia a dia. Inicialmente, eu me lembro que a gente fez um webinar lá na Cardia, a Débora participou, e uma das discussões logo no início foi a questão do coronavírus. Ela estava lá, contribuiu muito no nosso webinar do hospital, e aí a gente estava conversando exatamente sobre isso, né, sobre o ozônio, enquanto o ozônio ainda era novo. E aí, na ocasião, em abril, a gente tinha isso aqui já, a Anvisa tinha disparado em abril de 2020, falando do gás de ozônio no ambiente como um todo, tá? Mas aqui nesse manual, ele fala muito mais sobre a purificação do ar-condicionado. Ele não vai falar sobre a desinfecção de superfície, ele vai falar sobre a purificação de ar-condicionado. E por que isso tudo? Porque o ozônio também é um gás que ele vem, do ponto de vista medicinal, como a luz, né? Ele vem tendo bons resultados. Mas aí a gente vai, agora que a gente sabe um pouquinho mais sobre o ozônio de ambiente, a gente vai tentar, então, entender o que é esse ozônio no ambiente. Então, a gente sabe que nesse manual aqui, ele traz, a Anvisa, ele fala que a evidência proveniente, principalmente em estudos in vitro, que a utilização em ozônio está associada, de fato, à eliminação de vírus, muito embora não tenha nada específico para SARS-CoV-2, como também não tem para a luz específica para SARS-CoV-2, mas se acredita que a ultravioleta, por exemplo, por ela atingir uma série de micro-organismos, também seria efetivo para o SARS-CoV-2. É necessário observar a concentração, tempo, pH, temperatura e umidade. Então, para quem está fazendo desinfecção aí de ambiente, a gente sabe que a concentração hoje de ozônio, ela é muito baixa para a gente fazer uma desinfecção de forma adequada. Então, aqui eu já falei para vocês que a gente não tem estudo para o SARS-CoV-2, mas aqui, recentemente, a Anvisa publicou, dia 4 do 11, então tem cerca de um mês, algo específico como desinfetante hospitalar, porque lá a gente, então, estava focando mais na questão do sistema de purificação do ar. Já agora, 4 do 11, a Anvisa fez uma recomendação específica para ambiente, e ela traz que não teve evidência científica para provar que o ozônio
é um desinfetante e muito mais contra o SARS-CoV-2, então ela colocou lá. Inclusive, essa nota técnica da Anvisa, ela está muito fundamentada, muito embasada cientificamente, na minha opinião. O ozônio realmente tem comprovação, mas tem comprovação em consumo de água, né? Não tem desinfetante de água e não necessariamente de ambiente. E aí a grande crítica vem no seguinte, gente, a concentração do ozônio. Então, não há dúvidas que o ozônio é efetivo, não há dúvidas, mas para que o ozônio seja efetivo, ele cai na mesma questão do laser, ou desculpa, da luz ultravioleta. Ele vem com a questão de dizer, olha, para você ser efetivo, você precisa de uma concentração por ppm maior. Então, as unidades assistenciais estão usando a concentração de ozônio muito baixa. A concentração que seria efetiva para, de fato, a morte de micro-organismos, ele seria alta ao ponto de não poder ter pessoas ali naquele ambiente. Ah, então, por isso, a Anvisa, ela coloca no último parágrafo dessa nota técnica, que, na minha opinião, é muito marcante, quando ela diz que, de acordo com os marcos legais e regulatórios vigentes, equipamentos ou estruturas que utilizam ozônio para desinfecção de ambientes públicos de superfície em geral não estão sujeitos à regulamentação da Anvisa. Então, isso é muito importante, porque quando ela traz isso, ela diz assim, ó, a unidade assistencial não vai usar, porque tudo que está dentro de produto químico, a gente viu lá dentro da estrutura que eu preciso ter uma ficha de um registro de autorização da Anvisa que me autorize a usar aquela substância. Se ela diz que ela não está, que ela parte do know-how dela ou da fiscalização dela, a questão do ozônio, então ela diz para mim que o ozônio ela não é considerado para ela desinfetante, portanto, você não pode usar esse ozônio como sua única estratégia aí para fazer desinfecção de superfície. Gente, eu tentei ser breve, porque eu tenho, não sei se eu já ultrapassei, aí a Simone vai me dizer, mas eu só tinha 30 minutos para falar com vocês, então eu tentei trazer as coisas que são mais rápidas e mais polêmicas, digamos assim, para que a gente tenha uma discussão mais ampla sobre o assunto. Então, eu coloquei aqui ainda trazendo isso, os monitoramentos, né? Então, coloquei aqui como é que a gente pode fazer algum tipo de monitoramento, que é importante, que estava lá dentro dos pilares, aqui é uma estratégia que a gente usa na cardiopulmonar, onde diariamente a equipe de saúde ela vai assinando como se fosse um bando, um pacote de medidas prontas mesmo. Aqui é um outro exemplo que eu trago, como treinar a higienização, então a gente faz simulados com a higienização, observando, é um treinamento realístico, a gente coloca ele num leito, simula algumas situações e pontua essas situações, e a gente tem o ATP também, que é muito utilizado dentro do nosso dia a dia, lembrando que o ATP ele não vai necessariamente pegar o micro-organismo, porque ele é responsável por pegar energia, então pode ter tanto matéria orgânica quanto, de fato, o micro-organismo, e, de fato, ele é expresso por unidade relativa de luz. Então, também é por luz que a gente consegue observar ali a presença da energia. Fora isso, muito obrigada, e depois a Simone vai falar quais são as perguntas para a gente debater. Coloquei uma foto do Pelourinho, da nossa cidade, para que quando tudo isso passar, vocês estejam aqui, sejam bem-vindos à nossa cidade aqui, que a gente vai estar esperando de braços abertos. Obrigada, Olivia. Olha, excelente apresentação, uma experiência imensa, fiquei muito, muito feliz pela sua, aprendi demais com você, muito obrigada, viu? A gente, se Deus quiser, eu acho que essa coisa de conhecer o hospital dos outros é uma coisa que a gente deve fazer mais, né? E a gente que mora em cidade bonita, mora no Rio de Janeiro, as pessoas vêm para cá passear, não querem conhecer os hospitais que a gente trabalha, mas eu muito forte todo mundo, quando for à Bahia, conhecer o trabalho da Olivia pessoalmente, sabe? A gente aprende tanto, tem tantas ideias bacanas. Eu queria chamar a Débora, então, para a gente primeiro fazer a aula da Débora e deixar as perguntas por último, tá bom? Débora, a plateia é toda sua. Boa noite, Simone. Boa noite, Olivia. Boa noite a todos que estão prestigiando a gente, assistindo agora. E, enfim, quem quiser assistir novamente ou quiser assistir fora desse horário agora à noite, espero que vocês estejam aproveitando bastante. A aula da Olivia foi muito importante, foi muito interessante. Eu sempre aprendo mais. Eu acho que sei alguma coisa de limpeza e infecção hospitalar, eu sempre descubro que eu não sei nada, que eu sempre tenho muito o que aprender. Então, foi muito importante, foi muito interessante a exposição dela. E agora, ainda dentro do desafio de Covid-19, a gente vai falar de um outro desafio, né? Porque
já não basta o próprio Covid-19 ser o grande desafio, né? A gente tem várias coisas relacionadas a ele para discutir. Deixa eu só compartilhar a minha tela. Vocês estão vendo? Sim, perfeitamente. Tá. Então, novamente, esse é o terceiro webinário da BIH. A gente falou sobre desafios em tempos de Covid-19 e minha palestra é sobre multirresistência bacteriana dentro desse contexto da pandemia, né? Eu sou médica infectologista, formada pela UFRJ, e atualmente trabalho na Comissão de Controle de Infecção Hospitalar do Hospital Universitário Pedro Ernesto e do Hospital Universitário Garfeghini, ambos aqui no Rio de Janeiro. Não tenho nenhuma declaração de conflito de interesse nesse momento. Só para introduzir um pouquinho o assunto, para depois a gente falar de um multirresistente. Atualmente, quando a gente olha esse mapa, tinha um tempo que eu não olhava esse mapa, a gente tomou um susto e quase cai para trás. A gente tem mais de 67 milhões de casos de Covid-19 no mundo, né? Com mais de 1,5 milhão de mortes na Europa, mais de 18 milhões de casos, mais de 400 mil mortes. Só no Brasil tem mais de 6 milhões de casos, ou seja, um pouquinho, em torno de 10% dos casos do mundo estão só no Brasil, com um pouco menos de 200 mil mortes, 2 milhões e 200 casos na África e cerca de 54 mil mortes. Né? Obviamente tem várias coisas com relação a isso, termos de notificação, subnotificação, acesso à saúde. A gente sabe que de cada região no mundo isso vai variar um pouco, mas só para a gente ter uma noção de qual é a extensão dessa doença atualmente no planeta Terra, né? No mundo como um todo. E é uma coisa que, obviamente, quando a gente vê esses números, a gente obviamente fica assustado e a gente vai logo pensar que as pessoas que estão mais à frente, tendo contato direto com o Covid-19, são justamente os profissionais de saúde. E qual que é a percepção de risco para esses profissionais de saúde? Como é que eles encaram a Covid-19? Para a gente poder pensar um pouquinho como é que a gente encara isso, a gente tem que pensar qual é a taxa de positividade, qual é a frequência que a gente encontra o Covid-19 entre os profissionais de saúde. Dependendo da forma que você está fazendo esse estudo, se você está fazendo só entre pessoas que estão sintomáticas, se você está fazendo entre profissionais de saúde assintomáticos ou sintomáticos, se você está fazendo estudo por PCR ou por sorologia, dependendo da sua metodologia, você pode encontrar uma frequência que varia de 6% a 30% entre profissionais de saúde com Covid-19. No Brasil, especificamente, a gente tem desde de abril, final de março, abril, a gente começa a ter nos boletins do Ministério da Saúde, os dados também com relação à Covid-19 entre profissionais de saúde. Eles colocam, então, casos confirmados de síndrome gripal na ordem de 400 mil casos, embora a gente tenha quase 1,8 milhão casos suspeitos, casos de síndrome gripal suspeitos, sem confirmação etiológica, 400 mil casos, ou seja, 23% desse total, eram profissionais de saúde com casos confirmados de Covid-19, o que nessa época, nesse momento, representava pouco menos de 7% do total de casos de Covid-19 no país. E as profissões de saúde com os maiores registros de síndrome gripal confirmada por Covid-19 entre profissionais de saúde, né, eram técnicos auxiliares de enfermagem, em torno de 33% da global de profissionais de saúde com síndrome gripal por Covid, enfermeiros 15% e médicos 10%. Quando a gente fala especificamente síndrome respiratória aguda grave hospitalizados dentro do profissional de saúde, nós temos 2.500 casos. Desses 2.500 casos, pouco menos 70% confirmados para a Covid-19, 18% em investigação e o restante são por outras etiologias. Lembrando que um dos critérios do Ministério da Saúde, desde o início, se você diagnostica outro tipo de agente etiológico viral causando SARG, você afastaria Covid-19 e a gente já entende que a gente tem co-infecção de SARS-CoV-2 com outros tipos de vírus, como influenza, outros coronavírus, rinovírus, enfim. Tá? Mas a nossa casuística que a gente tem do Ministério é essa casuística. E no total de profissionais de saúde com síndrome respiratória aguda grave, 400 deles evoluíram para o óbito, sendo a maioria com etiologia confirmada, na verdade, por Covid-19. Né? A gente teve SRAG em 400 profissionais de saúde confirmados por Covid-19, 360 casos, 86%, a grande maioria, então, dos profissionais de saúde confirmados que foi por Covid-19. E com relação aos casos internados e os casos que evoluíram a óbitos, entre os profissionais de saúde, 500 profissionais técnicos auxiliares de enfermagem internados por SRAG com óbitos em torno de 116 casos, médicos, quase 400 casos internados por SRAG e 75 óbitos, enfermeiros, 295 casos e 48 óbitos.
Quando a gente olha esse número, se a gente pensar na montante do Brasil, do número de casos, talvez seja um número pequeno. Mas para nós, médicos, enfermeiros, técnicos, auxiliares de enfermagem, fisioterapeutas, profissionais de saúde, na ponta atendendo o Covid-19, são números que preocupam e que assustam. Então, quando a gente se imagina enfrentando a Covid-19, a gente gostaria de ter uma armadura, como da época medieval, para proteger a gente hermeticamente contra a Covid-19, ou, atualizada nos nossos dias atuais, uma roupa do tipo dos astronautas da NASA, para realmente conseguir proteger a gente contra a Covid-19. E, na realidade, o que a gente tem são os nossos EPIs, velhos de guerra. Alguns países têm a disponibilidade do macacão. Não é bem a nossa realidade, na verdade, não é, a maior parte do Brasil não é a nossa realidade de macacão, que eles usaram muito na China. Eu trago aqui um desenho, na verdade, um documento do CDC, que fala com relação ao tipo de EPI, que você vê que mesmo nos Estados Unidos é bem diferente o tipo de EPI utilizado. A ideia dessa palestra não era discutir EPI, então são só exemplos, tá? Acho que é um tema que dá muito espaço para discussão. A gente já discutiu em outros dois webinários sobre a questão de transmissão e de uso de EPI. Eu recomendo que vocês que não assistiram, assistam os outros dois webinários, mas só para a gente poder colocar, contextualizar essa questão do risco para o profissional de saúde, da percepção do risco para esse profissional de saúde e o que ele tem para se proteger, e que isso vai ter um pouquinho de impacto quando a gente for falar de multi-R e de infecção hospitalar. Mas apesar das nossas expectativas, das nossas ansiedades, apesar do que a gente tem disponível, o que a gente às vezes vê na ponta, isso é uma foto de uma reportagem de um hospital de campanha em São Paulo, é que você vê gente desde aquela roupa quase astronáutica, né, com uma máscara, com filtro, com protetor facial, com macacão, até pessoas realmente só com roupa privativa, sem uso de máscara, sem uso de protetor de face shield ou de óculos, enfim. Então, também tem muito o que é a nossa expectativa e o que é a realidade, não só de disponibilidade, mas também de adesão do profissional de saúde a esse tipo de EPI. Então, quais são os nossos desafios frente à Covid-19? Agora, já entrando um pouquinho mais especificamente na Covid, para poder chegar no multirresistente das infecções hospitalares. O nosso grande desafio da Covid é o diagnóstico diferencial. A gente está aprendendo ainda sobre o Covid-19, a doença que tem um ano, né, de conhecimento nosso, de expansão no mundo todo. A sua fisiopatologia está sendo entendida ainda. Então, nós temos pacientes muito graves, com sinais de sepse, com choque séptico, com estabilidade hemodinâmica, com febre alta e persistente. E nós temos uma grande dificuldade em saber se aquela febre é pela fase inflamatória da Covid-19 ou se o paciente tem uma infecção associada. Ou uma co-infecção, uma superinfecção, seja por outro vírus, ou por uma bactéria, ou mesmo por fungo. Né? E a gente sabe que de 25% a 60% dos pacientes com Covid-19 podem evoluir com gravidade. Então, até quando a febre, o quadro clínico do paciente é totalmente compreendido, entendido, explicado pela Covid-19, e até que ponto a gente pode ter alguma outra coisa associada que a gente não pode deixar de tratar, porque o doente não evolui mal, não evolui para óbito, quem sabe, o gondenal da sepse, a importância, mas ao mesmo tempo, qual é o tipo, qual é a quantidade de tratamento frustro em excesso que eu estou fazendo de antibiótico, podendo fazer seleção de bactéria multirresistente, que é o foco da nossa aula. Obviamente, a gente tem uma grande dificuldade de realização de exames, não só de exames no início, né, da pandemia, e agora, novamente, de exame diagnóstico definitivo de Covid-19, de SARS-CoV-2, mas também a questão dos exames complementares na hora de ajudar a gente a fazer essa diferenciação do que é Covid, do que é co-infecção ou superinfecção, infecção associada. A gente tem dificuldade de fazer exame de imagem, principalmente. Alguns hospitais, a gente tem dificuldade de fazer alguns exames laboratoriais, a gente tem de hospital particular, tem acesso a alguns exames que ajudariam nesse diagnóstico diferencial, como procalcitonina, que nem sempre é a realidade no SUS, no hospital público. Mas a própria questão de realizar a tomografia, de você conseguir fazer uma broncoscopia, que a gente sabe também do medo do pessoal de saúde, o risco e a complicação também de você conseguir fazer uma broncoscopia num paciente com Covid-19, que muitas vezes está com uma PF muito ruim, uma troca muito ruim, não consegue fazer o exame. Então, a gente tem uma grande dificuldade de conseguir fazer os exames complementares para a gente conseguir fazer esse diagnóstico diferencial com a Covid-19. Então, a gente tem esse desafio na distinção entre a Covid e outras infecções associadas, sejam virais, fúngicas ou bacterianas. E por conta disso, essa dificuldade, pela gravidade do paciente que chega muito grave, a gente acaba tendo um uso abusivo, um uso em excesso de antimicrobianos da Covid-19. Alguns artigos na Ásia colocam essa variação de uso antibiótico
de 58% a cerca de 70%, chegando a 100% de paciente de terapia intensiva. É um pouquinho menor nos pacientes menos graves de enfermaria. Paciente de terapia intensiva, praticamente todos acabam ganhando um antibiótico. E os antibióticos empíricos mais utilizados eram azitromicina, quinolona, cefalosporinas, carbapenemas, vancomicina e linezolida. Isso acaba se repetindo, isso tem muitos dados iniciais da China, acaba se repetindo muito na Europa e nos Estados Unidos. Já agora, essa aula já é a segunda vez que eu dou uma aula similar, quando eu comecei as primeiras vezes a dar essa aula, a gente tinha muitos dados, assim, muitos artigos meio, não bem teóricos, mas falando sobre a possibilidade de risco de multirresistente, que a gente entendia que era um problema, que poderia aparecer, mas não tinha nenhum dado assim, muito contundente com relação a isso. Agora já começam a aparecer alguns artigos, já começam a dar para a gente algumas pistas do que está acontecendo. Esse trabalho, por exemplo, é um trabalho feito na Espanha, um hospital com pouco mais de 1.000 leitos, 160 de terapia intensiva, que ele comparou o consumo de antimicrobianos com a pandemia, durante a pandemia de COVID-19 entre unidades COVID e não COVID. Então, do lado esquerdo, a gente tem um gráfico com relação à taxa de ocupação do hospital e do lado direito, a gente tem um gráfico com duas curvas com relação ao uso de antimicrobianos. Obviamente, o uso é por DDD, sobre paciente dia, sobre taxa de ocupação, então é equilibrado com relação a isso. E se vocês forem ver, a gente tem os pontos vermelhos em quadrado ou em triângulos, que são as análises pontuais do consumo de antibiótico de acordo com a semana da pandemia, e o gráfico vai da 10ª à 20ª semana, né? Então, você tem esses quadradinhos vermelhos fazendo essa linha, essa linha estimada de consumo de antibióticos, unidades não COVID, e essa linha já rachurada, já pontilhada entre os triângulos, que você vê claramente a partir da 14ª, 15ª semana, um consumo maior de DDD nas unidades COVID. Então, aparentemente, durante o período pandêmico, você teve, entre a 10ª e 20ª semana, eles compararam evolutivamente, e você vê claramente, nessa casuística desse hospital da Espanha, um aumento de consumo de DDD entre os pacientes da unidade COVID. O que sugere que você vai ter um aumento de consumo, você vai ter um aumento de multirresistente. Mas a ideia desse trabalho é mostrar o consumo de antibiótico. Uma outra coisa que também é muito difícil, além de você conseguir fazer o diagnóstico diferencial e você conseguir não fazer antibiótico em excesso, é essa própria diferenciação do que é essa infecção associada. É uma co-infecção ou uma superinfecção? A gente tem dificuldade em fazer esse diagnóstico e na própria literatura científica, muitas das vezes, esses termos são usados de forma intercambiáveis, de formas similares. E, no entanto, são entidades clínicas distintas e a diferença é temporal. A co-infecção é concomitante, quando tem duas infecções concomitantes, e a superinfecção é uma segunda infecção que acontece posteriormente a uma infecção anterior. O paciente interna por COVID-19, por exemplo, e depois de um tempo desenvolve uma outra infecção, ou por outro vírus, ou por bactéria, ou por fungo, enfim, por outros patógenos. E se a gente tem, e a gente tem visto muito com COVID-19, um uso muito grande de antimicrobianos, não apenas paciente internado, mas paciente em comunidade. Geralmente, eles já chegam para a gente, tendo feito azitromicina, amoxiclavulanato, enfim, uma série de antimicrobianos. Então, já tem uma grande chance de ser patógeno resistente logo no início da sua internação hospitalar. Não bastasse essa dificuldade de diferenciação de co-infecção e de superinfecção, a gente também tem dificuldade de saber qual é a ordem de grandeza disso. Com relação à prevalência da co-infecção da COVID-19, a gente tem muita descrição de relatos de casos, de séries de casos, alguns estudos retrospectivos transversais na China, Europa e Estados Unidos. A prevalência de co-infecção varia de 0,6% a 45%, podendo chegar a 50% ou às vezes 100% nos pacientes de COVID graves que evoluíram para óbito. Hoje, um pouquinho antes da sala, eu recebi um artigo de um colega do Dr. Paulo Damasco, uma revisão sistemática que colocava com a infecção na ordem de grandeza em torno de 3,5% e superinfecção na ordem de grandeza em torno de 14%. Né? Então, dependendo da casuística que você vai olhar, você vai ver essa variação, bem grande, né, a variação. Então, a gente ainda está aprendendo para saber exatamente qual que é a prevalência, mas o que a gente estima é que a prevalência com a infecção real seja baixa, em torno de 10% ou menos de casos confirmados realmente de que você tem uma co-infecção com a COVID-19. E quando a gente vê com relação aos patógenos, como eu falei, a gente tem muitos dados, relatos de casos, algumas coisas retrospectivas, é muito difícil você conseguir juntar tudo isso numa só análise, mas o que a gente tem visto de patógenos mais comuns, existem outros, mas eu selecionei aqui os top 5, os principais, né? Com relação à co-infecção da COVID-19, Streptococcus pneumoniae, Klebsiella, Haemophilus influenzae,
Legionella pneumophila e de vírus, rinovírus, enterovírus, influenza, adenovírus. Outros também já foram descritos, Epstein-Barr, outros tipos de bactérias também, isso na co-infecção. E na superinfecção, que tem menos dados ainda, geralmente são relatados textualmente nos artigos, ou às vezes em tabelas, então são descrições, a gente não tem um dado percentual de prevalência, de incidência. Mas quando a gente vê superinfecção, a gente vê um aumento de enterobactérias, de Klebsiella pneumoniae, já com resistência, potoura de acebélio, carrapneumase, vê enterobacter, vê serrácea, vê também IBGN não fermentador, como a cineia de pseudomonas, e vê infecções fúngicas também, por cândida de diversas espécies e aspergilos. E esses dados sobre multiresistência, que eu citei dois patógenos resistentes, né, que tinham relatado, a Cineto Mutier e Klebsiella Mutier, eles são cada vez são mais ainda escassos. No entanto, saiu recentemente um trabalho, foi um trabalho feito na Itália, um estudo de ensino com cerca de 500 leitos, sendo 14 leitos de terapia intensiva mista, né, clínica cirúrgica e trauma. Eles foram avaliar a incidência especificamente de ERC durante a pandemia de COVID-19. Do lado esquerdo, você vê o gráfico que vai de janeiro de 2019 a junho de 2020. Eles foram comparar nesse um ano e meio como é que era a frequência deles de pacientes colonizados por ERC, que é a coluna azul, e a incidência, né, que são os casos novos, casos de aquisição novos, que são as colunas laranjas. E a gente pode ver claramente que março e abril de 2020 teve um aumento expressivo na incidência e, consequentemente, no número total de casos de ERC nessa instituição. E uma das coisas que eles notaram de avaliação, de associação nesses pacientes, é que 67% dos pacientes, embora seja um N bem pequeno, em torno de 20, um pouquinho menos de pacientes, mas 67% dos pacientes em prona eram contados por ERC, contra apenas 37% dos pacientes que não tiveram necessidade de pronação, você teria uma menor frequência de colonização por enterobactérias de acabar penêmico. Uma das coisas que eles estavam falando seria com relação, obviamente, a prona tem ligação com a gravidade do paciente, tem ligação com o tipo de... a intensidade de contato com o profissional de saúde, o número de profissionais necessários para poder fazer a própria pronação, mas seriam pacientes mais graves, por isso, pacientes com mais assistência e, por isso, com a risco de conseguir, não só de fazer uma transmissão cruzada de bactérias multiresistentes, mas também de fazer uma seleção para os antimicrobianos por serem doentes mais graves. Citando aqui, trouxe um slide recentemente cedido pela doutora Simone. A gente falou, né, de termos de agente etiológico associados, né, à COVID-19. Um item que a gente começa a ver várias pessoas escrevendo em alguns lugares do mundo, na verdade, algumas pessoas, alguns colegas começam a falar aumento de infecção dentro da COVID-19, seja por bactérias multiresistentes ou, às vezes, por fungo. Isso é uma coisa que eu achei super interessante trazer para vocês, que foi no Hospital do Fundão, na HUCFF, da UFRJ, eles notaram um aumento dos episódios de candidemia globalmente no hospital, por 1.000 admissões, né? No primeiro período pré-pandêmico era 1,5 episódios a cada 1.000 admissões, no período pandêmico foi para 7,5 quase a cada 1.000 admissões. Mesmo em pacientes não COVID, teve um aumento da incidência, né? De 1,5 para 4,76, e incidência em pacientes com COVID é um pouquinho menor do que 3. Então, mostrando que realmente durante a COVID teve um aumento de infecção. E quando eu estava terminando de fazer a revisão para essa aula, nesse fim de semana, ontem, na verdade, eu quis incluir esse artigo que citava já a incidência de Candida auris em pacientes com COVID-19, um artigo indiano, que entre quase 600 pacientes tiveram 15 episódios de candidemia, 2,5%, sendo a maioria, quase 70%, 10 em 15 casos, por Candida auris, que é uma grande preocupação pela sua transmissão horizontal e pela sua multiresistência. E a ideia era fazer esse slide comemorando que a gente não tinha chegado ainda no Brasil. Aí, ontem à noite, quando eu cheguei em casa, eu achei que a aula já estava pronta, eu descobri que eu ia ter que revisar a aula para incluir esse alerta de risco da Anvisa, onde foi identificado o possível caso de Candida auris no Brasil, na Bahia, próximo da Olívia. Então, já tem já o relato do primeiro caso de Candida auris no nosso país, e o que ele se sentiu muito preocupado pela questão de controle de infecção, de manejo, né, da identificação, tratamento, evitar que tenha transmissão cruzada desse tipo de patógeno, e como se não bastasse a pandemia de COVID-19, a gente pode estar, e a pandemia de bactérias multiresistentes, a gente também pode estar agora começando a ver uma nova crise sanitária no país, com o surgimento de Candida auris, se a gente começar a ver em outros centros,
não apenas esse primeiro caso identificado e que levou a esse alerta sanitário da Anvisa ontem. Mas, como eu falei, a ideia é falar de multirresistente, mas eu quis falar de algumas outras coisas diferentes também. Falei já da candidemia, que a gente vê, algumas casos do Fundão da UFRJ viu muita candidemia. Essa questão da Candida auris que a gente tem visto fora do país de escrita e que era um medo com relação à Covid-19 de realmente aparecer. E a gente tem o primeiro caso descrito aqui no Brasil, embora não tenha relação com Covid, mas a gente pode ser um patógeno que pode aparecer nesses pacientes. E eu quis trazer esse caso clínico que foi posto do Congresso Carioca de Infectologia no mês passado, que era uma paciente que a gente acompanhou no hospital que eu trabalho, era uma paciente que teve Covid, ficou internada muito grave, fez uma série de antibióticos, teve alta, bem, retornou cerca de 3 meses depois do quadro inicial de Covid-19, com quadro respiratório, de febre, vespertina, emagrecimento, tosse com hemoptóicos. Na investigação da tomografia, a gente viu essa imagem tão cavitada. Ela foi para broncoscopia e na broncoscopia veio o lavado broncoviolar com galactomanana reagente, confirmando, então, uma forma de aspergilose, essa forma crônica, né? Uma forma de bola fúngica. Que a gente começa também a ver na literatura essa preocupação da associação da aspergilose com a Covid-19. A gente já vê muitos casos, na verdade, tratamento empiricamente para aspergilose, porque geralmente se associa no início, a pessoa interna com Covid muito grave, está algumas semanas internada, faz um quadro grave, faz tomografia, dificilmente você consegue uma broncoscopia para você confirmar a galactomanana, às vezes você vê alguma coisa na galactomanana séria que é positiva, você trata um caso provável de aspergilose. Né? E esse aqui foi um caso não muito próximo do que a gente imaginava que fosse acontecer, que fosse um caso agudo da Covid, já 3 meses depois do quadro da Covid, mas é um paciente que evolui com uma bola fúngica, possivelmente relacionada às alterações estruturais do pulmão pela Covid-19, ela acabou fazendo essa bola fúngica para aspergilos. Então, é uma entidade que é importante a gente pensar também dentro da Covid-19. Mas, falando especificamente de multirresistente, quais são os fatores de risco clássicos para as bactérias multirresistentes? Interação prolongada, dispositivo invasivo, ventilação mecânica, cateter vascular e vesical, procedimentos invasivos como cirurgia, uso de antibióticos largo espectro recente, exposição a cuidados de saúde como home care, hemodiálise e colonização prévia por bactérias multirresistentes. Ora, se a gente for olhar a Covid-19, a gente vê esses pacientes têm internação prolongada, eles ficam muito tempo em ventilação mecânica, 2-3 semanas, eles são muito invadidos, têm muitos acessos vasculares para poder fazer toda a polifarmácia, todos os medicamentos que têm necessidade, além de diálise, enfim. Usam muito antibióticos, tanto na comunidade, anti-interna grave, até durante a internação da Covid-19. Né? A gente já discutiu isso anteriormente, os motivos. E tem, obviamente, exposição a toda essa questão do arsenal de assistência em saúde, e, obviamente, por isso, é um risco maior de infecção secundária, como pneumonia associada à ventilação mecânica, infecção primária de corrente sanguínea. Quando a gente passar em prevenção da multirresistência, obviamente, a gente vai pensar, tudo bem, a gente tem que, para poder controlar a multirresistente, novos antibióticos, fazer uso racional, monitorar a bactéria resistente, mas a base é a prevenção das infecções e prevenção da disseminação da resistência através das barreiras contra a transmissão cruzada, que são, em minúcia, a limpeza e infecção hospitalar, que a Olivia já falou muito bem, e a higiene de mãos e as precauções. Então, a gente sabe que é importante, já tem evidência, não vou me deter nisso, que a gente tem o vírus fica patente, os artigos são de coronavírus endêmico, mas a gente sabe que o coronavírus ele pode permanecer infeccioso por horas até dias, até 9 dias, em superfícies e materiais diversos. E não só o coronavírus, mas as bactérias também. Isso mais antigo, obviamente, do que o Covid-19. A gente sabe que as bactérias podem perdurar por horas e até mesmo em diferentes superfícies. Então, eu trouxe aqui 2 exemplos de patógenos que são bem frequentes na nossa realidade. O acetobacter pode ficar por 3 dias até 5 meses em superfícies e a Klebsiella por 2 horas até mais que 30 meses. Então, a gente entende que é importante, nessa questão da Covid-19, a de tudo o restante que a gente já faz de prevenção, a questão da limpeza e desinfecção dos equipamentos e das superfícies hospitalares. E a higiene de mãos, a nossa antiga, velha, conhecida e super importante higiene de mãos, que é a base de todo o controle de infecção. A gente viu ela durante a pandemia, no início, a gente achava que nossa adesão à higiene de mãos ia aumentar muito, porque as pessoas iam ter medo da Covid-19, iam lavar mais as mãos, iam higienizar mais as mãos com água e sabão ou com álcool, formulações alcoólicas que a gente preconiza, né, prefere. Mas o que a gente acabou vendo foi uma contramão,
onde vi até algumas sociedades médicas recomendando o uso controverso de duplo par de luvas, né? Aquela questão da pessoa ter a percepção de risco do Covid-19, ter o medo, querer usar aquela roupa quase de um astronauta para se proteger. Então, o pessoal de saúde, ele acabou optando por usar muito EPI, utilizar muito EPI, e acabou, em detrimento disso, acabou não fazendo tanto higienização de mãos como a gente gostaria. Tanto que a Anvisa, numa das suas versões da técnica 4, ela reforça a importância de higiene de mãos, reforça a questão do descarte da luva, quando tem que descartar, reforça que não se deve utilizar dupla luva, foca realmente na higiene de mãos. No entanto, tive muitos nossos colegas entrando nas coortes de Covid, com o capote, com a luva, e sem fazer essa troca de luva, sem fazer higienização de mãos, e você acaba propiciando uma transmissão cruzada de diversos patógenos. Além disso, da questão do uso equivocado de EPIs, ao invés de fazer higiene de mãos como deveria ser feito, a gente também teve a grande questão do reuso e do uso prolongado de equipamentos de proteção individual por conta, principalmente, dos momentos mais críticos de pandemia, né? Aqui no Rio de Janeiro foi abril e maio desse ano, e agora, em dezembro, de volta a ver um recrudescimento de casos de Covid-19. Então, quando a gente começa a ter baixos estoques ou risco de falta iminente de EPIs, a gente acaba aumentando o tempo de uso dos EPIs, principalmente de capote e de máscaras PFF2 ou N95. Então, a gente sabe que isso tem a questão do risco para a saúde, mas também pode ser um fomite, principalmente de capote, um fomite de transmissão cruzada entre pacientes de patógenos. Para não falar que é só no Brasil que isso acontece, esse é um questionário que a APIC, Associação Americana de Profissionais de Portadores de Infecção, eles fizeram o primeiro questionário em março e agora, em outubro, fizeram novamente o questionário para avaliar com relação a uso estendido, descontaminação ou reuso dos EPIs. E eles relatam reuso de protetor ocular em 75% dos casos, reuso de máscaras tipo N95 PFF2 em 73% dos casos, capote 44% dos casos e luvas, né, surpreendentemente, 10%. E o mais frequente, isso na verdade não é um dado de incidência ou prevalência, né? É o percentual de profissionais de controle de infecção que responderam que eles tiveram realmente que fazer reuso ou estendido o reposicionamento desse tipo de material, mas é bem frequente essa resposta positiva deles nesse questionário. E com relação ao reuso de respiradores, 37% dos profissionais responderam que eles usam respiradores por 5 dias e 38% por quantas vezes for necessária, ou seja, usar até realmente ficar inutilizado, molhado, rasgar, arrebentar, enfim. Então, se nos Estados Unidos está assim, imagina como é que não está em certos lugares do Brasil. E ainda reforçando com relação às luvas, né, a gente viu muito colega intensivista usando duplo par de luvas pelo medo de se contaminar pela Covid-19 e isso acabando em detrimento da higienização de mãos. A gente já sabe que a higiene de mãos, que o uso de luvas não substitui de forma alguma a higiene de mãos. Esse trabalho é um trabalho até mais antigo, de 2011, por acaso também é de Wuhan, na China, onde eles viram um surto para acetobacter resistente a carbapenêmico. Foi feito um estudo caso-controle e associaram a transmissão cruzada dos clones epidêmicos entre pacientes e equipamentos de assistência à saúde foi relacionado ao uso inadequado de luvas. Então, gente, menos luvas e mais higiene de mãos. Não adianta a gente usar o EPI preocupado, a gente tem que se proteger, é óbvio, mas se a gente usar o EPI de forma errada, a gente não só vai estar tanto se expondo, como a gente pode estar fazendo mal ao nosso paciente por transmissão cruzada de patógenos, além de acidentobacter resistente, Klebsiella e o próprio Covid-19. Falando especificamente de infecção ligada à ciência de saúde e Covid-19, nesse mesmo questionário dos Estados Unidos, da APIC, os profissionais de saúde, os profissionais que fazem controle de infecção hospitalar, reportaram, 27% deles reportaram um aumento de infecção primária de corrente sanguínea, 20% reportaram aumento de infecção urinária ligada a catéter, quase 18% reportaram aumento de pneumonia ou eventos adversos relacionados à ventilação mecânica, 8% de aumento de infecção no centro cirúrgico e 5% de aumento de multirresistente. Achei até baixo o multirresistente, que eu acho que as casuísticas no Brasil vão ser mais altas quando começarem a ser publicadas. E quando a gente pensa em infecção assim, de saúde, como eu falei, a gente falou um pouquinho de fator de risco multirresistente, muita coisa de fator de risco multirresistente também é fator de risco para surgimento de infecção hospitalar. E especificamente falando de PAV, depois eu falo um pouquinho de PCS, o que a gente vê? A gente sabe que um paciente que está em terapia intensiva, que a gente quer fazer a prevenção de pneumonia associada à ventilação mecânica, a gente tem que preferir a ventilação não invasiva, tem que deixar o paciente o mínimo de tempo possível de ventilação mecânica.
E a gente, logo no início da pandemia, tiveram alguns documentos que falaram que se a gente não tivesse um quarto individual com pressão negativa, com dispositivo HMF, filtro EPA, para você fazer a VNI no seu paciente com COVID, você deveria evitar a ventilação não invasiva e preferir a ventilação invasiva. Então, você acaba entubando esses pacientes de COVID-19 mais precocemente, e são pacientes que ficam muitos dias, ficam semanas, na verdade, de ventilação mecânica. Cada dia de ventilação mecânica aumenta o risco de pneumonia ligada à ventilação, aumenta a chance desses pacientes fazerem PAV. Uma outra coisa que a gente sabe que é importante é o decúbito elevado e os pacientes com COVID-19 com PF muito ruins ficam pronados. E, além disso, uma outra coisa que é importante é a aspiração de boca e de vias aéreas superiores. A gente sabe que é importante porque tem que minimizar o acúmulo de secreções acima do cuff, do tubo endotraqueal. E alguns documentos, inclusive o Ministério da Saúde, preconizam para os pacientes com COVID-19, pensando novamente na proteção profissional de saúde, que é importante, não falo que não é importante, mas preocupando, pensando nisso, eles preferem que você utilize o sistema de sucção de drenagem fechado, que você vai conseguir aspirar as vias aéreas inferiores. No entanto, você não vai conseguir fazer a aspiração de vias aéreas superiores, o que pode propiciar aquelas microbroncoaspirações que a gente sabe que tem ligação com a fisiopatogenia da pneumonia associada à ventilação mecânica. Talvez uma solução para isso fosse, a gente sabe que é uma tecnologia que é cara, que não é bem disponível de forma irrestrita na nossa realidade, principalmente na realidade de hospital público, mas talvez uma solução para essa situação especificamente fosse aqueles tubos com uma sucção supraglótica contínua, que a gente sabe que hoje em dia, além dos tubos normais de intubação endotraqueal, a gente tem alguns com esse dispositivo associado, tubos mais caros, mas nesse contexto com o COVID-19 seria uma possibilidade de você diminuir as secreções acima do cuff sem você fazer uma aspiração aberta que possa expor o profissional de saúde. Mas tem outras coisas que você não vai conseguir reverter, você não vai conseguir não é bem dar a volta. Enfim, a questão do paciente ser muito grave, ele ter que ficar pronado, a questão da preferência da ventilação invasiva, são coisas que são mais difíceis de conseguir manejar nesse contexto da COVID-19, então mais difícil de conseguir fazer a prevenção de PAV. E com relação à corrente sanguínea, que a gente viu que é bem frequente também, no Brasil, uma das principais infecções ligadas à saúde em terapia intensiva, a gente viu um aumento importante nos pacientes com COVID-19, a gente sabe que a prevenção de PCS tem o pacote de medidas de prevenção, mas eu destaco aqui a adesão à higienização das mãos, as boas práticas de inserção do catéter, na sua manutenção e manipulação, né? Então, a antissepsia da pessoa que vai fazer a inserção desse catéter profundo, o tipo de material que ele vai utilizar, a luva estéril, a barreira estéril máxima, tudo isso é importante em função de PCS, a manipulação desse catéter também, que a gente sabe, se o paciente está muito grave, tem muitos medicamentos, ele é muito mais manipulado, e quanto mais manipulado, maior o risco. Quanto mais medicamentos, maior lúmen que você vai utilizar naquele paciente, maior número de catéteres que você vai utilizar naquele paciente, também o maior risco. E a gente acabava vendo que as pessoas entravam na unidade de COVID, já de capote de luva, e ia fazer a punção venosa profunda sem fazer a desgemação de antebraço de mão e colocação de luvas estéreis, fazer a punção profunda, até pela gravidade do paciente também. Né? Aquela coisa, eu estou com EPI, eu estou protegido, mas eu sei que nesse momento de punção venosa profunda, eu tenho que usar o EPI estéreo e a bacana estéreo máxima para proteger o meu paciente. Nesse momento de pandemia, ficou um pouquinho de lado essa questão. Né? E, além disso, algumas coisas ligadas ao aumento de risco de infecção primária de corrente sanguínea. Esses pacientes são pacientes muito graves, geralmente pacientes que podem evoluir com CIVD, então tem muitos eventos trombóticos que dificultavam o acesso vascular dos pacientes. Então, se você conseguir acessar uma nova veia, um outro tipo de acesso, um outro tipo de sítio de punção do paciente, se ele estava com uma suspeita de infecção, até confirmar a infecção de corrente sanguínea, você tinha dificuldade, às vezes, de trocar o catéter por trombose desses pacientes. O próprio paciente do COVID, pela gravidade, ele tem múltiplos medicamentos, múltiplos catéteres, múltiplos lúmens, frequentemente ele precisa de NPT, frequentemente ele precisa de hemodiálise, também aumenta esse risco, e a baixa adesão ao pacote de medidas de prevenção de PCS. Então, a gente tem esses dois lados da balança, pendendo a favor ou contra a infecção de corrente sanguínea, e que ficou tão desbalanceado durante a pandemia de COVID-19. Estou terminando já, acho que eu falei, passei um pouquinho do meu tempo, mas eu estou terminando. A questão de infecção hospitalar e COVID-19 é multifatorial.
Ainda a questão do paciente grávido, paciente mais invadido, paciente com muito tempo de ventilação, com múltiplos acessos vasculares, a pandemia em si, ela estressou muito o sistema. A gente tem muitos pacientes, uma demanda muito grande de internação de pacientes, pacientes graves. Então, você tem a própria distração, o efeito de distração, que foi relatado por um grupo italiano dessa equipe de saúde, não só da equipe de assistência direta com a COVID-19, mas a equipe nas alas não COVID, também tem essa questão de distração, a questão de cansaço, a alta rotatividade de profissionais, tanto porque os profissionais adoecem e se afastam, como pela necessidade de você conseguir abrir cada vez mais leitos para atender a COVID-19. Então, você acaba contratando mais gente. Agora, a gente, com esse recrudescimento de COVID no Rio de Janeiro, a gente está tendo que reabrir alguns leitos de COVID-19 e alguns hospitais, quer dizer, vários hospitais, na verdade, os dois que eu trabalho também, e a gente tem tido muita dificuldade de conseguir profissional de saúde para trabalhar nas alas COVID, e frequentemente a gente acaba pegando profissionais recém-formados para poder atuar na ala COVID, ou às vezes pacientes que são, pacientes não, profissionais que são experientes, mas não são, pacientes, não são profissionais de terapia intensiva. Você tem um clínico, você é um pneumologista, você tem um paciente, um médico, um enfermeiro de outra área do hospital, de uma área, de repente, não tão crítica quanto terapia intensiva, que acaba sendo deslocado para terapia intensiva para atender a COVID-19. Assim como a gente vê, por exemplo, na emergência, os pediatras são deslocados para atender a população adulta por conta da pandemia. Então, isso acaba também influenciando. É, a gente vê essa redução de adesão nas técnicas assépticas, as pessoas se feiam muito no uso de EPI o tempo todo, de forma contínua na área de risco, né, na área de coorte, de COVID. Então, e acaba sendo uma área de risco para você ter multi-RIRAS. Se você não consegue fazer de forma adequada esse uso de EPI, você acaba aumentando o risco de multi-R de IRAS. O cuidado extensivo, intenso aos pacientes, a questão da posição de prona requer 4-5 profissionais de saúde para conseguir colocar o paciente em posição de prona. Já vi paciente precisar de 8 profissionais para ser colocado em posição de prona. Então, você tem muito paciente, tem muito profissional de saúde naquela assistência daquele paciente, porém tem uma quebra de barreira e aumentando a chance de você fazer uma transfusão cruzada. E a gravidade dos pacientes e seus procedimentos invasivos múltiplos. Então, a gente tinha já antes da COVID-19, que é esse caos, a gente já tinha a questão da multirresistência como um problema no mundo todo, já era um desafio de conseguir fazer esse controle, e a COVID-19 veio só dar mais trabalho para a gente. A COVID exigiu uma resposta urgente, sem precedentes, para controlar a propagação dessa infecção e proteger os vulneráveis. O seu diagnóstico diferencial é difícil, o que significa que paciente sem infecção bacteriana pode estar fazendo uso de antibiótico empírico desnecessariamente. Como eu falei no início, você tem cerca de 10% de co-infecção bacteriana na COVID-19 e você tem 70%, às vezes 100% de paciente com COVID usando antibiótico. Então, a gente tem um excesso de uso de antibiótico muito importante e apenas uma minoria de pacientes vai ter um benefício desse uso. Então, manter as boas práticas de educação de microbianos é um desafio durante essa pandemia. É, uma das coisas que a gente usa muito para fazer controle de infecção são os times de uso racional de microbianos, e esses times ficaram muitas das vezes deslocados de serviço, deslocados de função durante a pandemia da COVID-19, focados, né, na questão do treinamento de antemão, treinamento de uso de EPIs, manejo da COVID-19, e não tão focados no uso de antibióticos, no uso racional de microbianos. É importante reforçar o diagnóstico diferencial de COVID e outras infecções, é importante o uso racional de microbianos, e a gente, embora não tenha ainda totalmente claro as consequências desse uso de antimicrobianos de forma tão intensa, se vai ter impacto positivo ou negativo, a gente já começa a ter evidências de que realmente tem um impacto com aumento de multirresistentes e aumento de seleção de patógenos problema, como a Candida auris, né, já foi descrito nessa questão, nesse artigo da Índia, de pacientes com COVID, com candidemia, com a predomínio de Candida auris, que ontem a gente teve o primeiro caso já reportado em território nacional. Concluindo, penúltimo slide, prós e contras contra o surgimento de multirresistente em UTI durante a pandemia por COVID. O que seria fator protetor seria maior adesão à higiene de mãos, que a gente sabe, dependendo da realidade, na verdade você acabou tendo uma queda de higiene de mãos, porque as pessoas estavam usando luva ao invés de fazer higiene de mãos. O uso de EPIs de forma irrestrita. A questão de contaminação do ambiente, a questão de contenção do ar também é importante. O distanciamento social também diminuiria, a transmissão cruzada, mesmo no manejo de paciente. A gente tem alguns pacientes relatando, pacientes não de CTI, pacientes de enfermaria, de quarto, que às vezes se sentem abandonados, que são pouco vistos pela equipe de saúde, mas diminuiria o contato com o profissional de saúde, diminuiria a chance de transmissão cruzada.
O uso antibiótico guiado é importante, né? E se você usar pouco antibiótico, o paciente em comunidade. E o que teria impacto na resistência microbiana? A chance de você ter com infecção e superinfecção, a dificuldade de diagnóstico diferencial para você fazer antibiótico só em realmente quem tem indicação, e não fazendo um paciente grave sem infecção bacteriana. O sistema de saúde extremamente estressado, a questão das pessoas que não têm experiência especificamente em terapia intensiva, que são pessoas jovens, fazendo esse atendimento de um caso de uma doença nova, grave e que é desafiadora. Você acabar relaxando as medidas de controle de infecção, porque você está focado na COVID-19, também seria um risco você não estar muito resistente. O uso empírico desenfreado de amplo espectro de antimicrobianos, ausência de guias específicos com relação ao uso de antimicrobianos e quando que é o uso e qual antimicrobiano que você tem que usar junto à pandemia da COVID-19, quando você tem, qual a infecção que você tem que tratar, quando você não tem. A questão do uso da azitromicina é uma preocupação que a gente vê muitas pessoas usando na COVID-19 a azitromicina desenfreadamente e a gente vai acabar pagando por resistência possivelmente mais à frente. A capacidade do laboratório de conseguir focar no multiresistente, tem que focar em várias questões, tem que focar no diagnóstico de SARS-CoV-2, focar na coleta do exame, no processamento do exame, e você acaba não conseguindo dar atenção para tudo, não só do laboratório, mas a própria equipe de CCIH, e a dificuldade diagnóstica de patógenos multiresistentes. Por último, queria agradecer a vocês, eu sei que eu falo um pouquinho rápido, tentei não falar muito rápido, acho que eu acelerei um pouquinho no final. Queria convidar vocês para participar da pesquisa. Eu faço parte como uma das pesquisadoras, professora-chefe, doutora Cristiane Raparini, do projeto Risco Biológico. É uma pesquisa sobre a percepção de risco para o profissional de saúde frente à COVID-19, uso de EPIs e outras medidas. Então, se você está ou esteve trabalhando em serviço de saúde durante a pandemia de COVID-19, você pode estar nesse link, está nesse slide, e responder as perguntas. Demora cerca de 10 minutos a pesquisa. A gente quer tentar entender qual é a percepção de risco de vocês da COVID-19, e tentar achar o que a gente pode fazer para melhorar esse tipo de assistência e de prevenção do profissional de saúde que está na assistência na ponta. Obrigada, esse é o meu contato por e-mail, estou à disposição para perguntas. Simone, com você agora. Obrigada, Débora, excelente. Eu já dei as perguntas para a Olívia, enquanto ela se prepara para responder, tem perguntas para você também que eu já pus, e eu queria aqui só fazer uns comentários que o pessoal colocou, que eu não fiz copy-paste. Então, Cássia Costa, presente, dando um beijo para todo mundo, dizendo que a aula da Olívia foi excelente. Brincou aqui um pouquinho com a história do cloro, vamos ficar com cloro a 1%. A Kátia Costa tirando sarro da gente aqui, né? Que faz desinfecção ambiental, não tem erro. O Eric Gustavo também, mandando um abraço para vocês. Verdade, Kátia. Embora velhinho, ele acaba nos salvando. Múltiplas opções. Obrigada, Eric, pelos comentários. Bárbara Varela, palestra excelente. Concordo com os meninos. Vamos de cloro, hipoclorito 1%. Viva hipoclorito. E a Patrícia Silva, também da Costa, agradecendo e mandando um abraço para vocês, porque elogiando a aula. Olívia e Débora, então, na verdade, para a gente lembrar, a nossa discussão aqui, os desafios do COVID, né? Então, a Olívia está com algumas perguntas na mão para responder, fica à vontade, Olívia, e depois fala um pouquinho como é que você viu os desafios, o que foi diferente no COVID, e como é que você conseguiu, e se não conseguiu também, pode dividir seu coração com a gente, tirar esses desafios. E a Débora, a mesma coisa, tem perguntas para a Débora aí no chat, e se depois que ela responder, ela falar um pouquinho quais são os desafios que ela enfrentou, porque é importante nessas discussões a gente também dividir as dificuldades, né? Que a gente mora no mesmo país, com as mesmas dificuldades. Então agora, Olívia, você podia começar respondendo? Posso sim, Simone. Quero mandar um abraço para todos, um abraço especial para a Kátia Costa. Mas, enfim, a primeira pergunta aí foi sobre exatamente, como a Simone falou, sobre os desafios, né? E como conseguir superar. Gente, eu ainda não superei. Porque eu acho que a gente no hospital, a gente fechou, então, a forma que a gente encontrou naquele momento foi por uma UTI fechada
onde a gente chamou de unidade, paramentação avançada. Então, todo mundo entrava com a paramentação avançada e o acesso era restrito, justamente porque as UTIs não têm porta, compartilhamento de ar-condicionado. A gente resolveu fechar aquela UTI e deixar lá. Então, acho que o principal desafio aí foi, a gente não teve mais supervisão continuada desse profissional, seja do profissional da área assistencial, da área de higienização, a gente passou a não ter, então, controle sobre, não só sobre a higienização, mas todos os processos de controle de infecção, e obviamente o medo das pessoas, né? Então, assim, no início, todo mundo, acho que a coisa, a gente já entendeu mais como o SARS-CoV-2 se comporta, mas obviamente que a gente não sabe de tudo, mas aquele início era muito complexo. Então, a paramentação que a gente colocou lá foi um macacão com dupla luva, com tudo isso que não é para ser feito, mas a gente colocou. Eu sempre falava que no início, embora a gente soubesse que esse lance de luva não tinha nenhuma recomendação oficial Brasil, embora a gente soubesse que esse uso de dupla luva, racionalmente não estava adequado, naquele momento a gente pesou mais a consciência e o emocional das pessoas. A gente acabou colocando. E aí, quando eu falo que eu não superei, a gente não superou, né? Foi porque a gente não teve mais esse controle. Para mim, foi o principal desafio. Lá na constituição da gente, da CCH, a gente tem, então, uma enfermeira que fica mais na ponta, é para ela estar na ponta, ela está todo dia na área. Então, eu acho que isso modifica o comportamento. A supervisão contínua do profissional do controle de infecção modifica o comportamento da área. Isso passou a não existir. E as pessoas com medo, obviamente, elas não, eu não garanto que esse processo de higienização foi feito da forma adequada. Então, acho que esses foram os principais desafios, pelo menos assim, e eu acho que foi também geral, né? Teve uma outra pergunta, Simone, que foi em relação ao monitoramento, né? Na pandemia, a gente não conseguiu fazer monitoramento de higiene, essa foi a nossa experiência, muito embora a gente tenha um monitoramento a ser feito, que é o que eu falei para vocês, que é o simulado de habilitação de higiene hospitalar, onde a gente, obviamente, no treinamento, observa ele de maneira direta, dá uma pontuação. A gente tem um instrumento também que é para limpeza concorrente, onde a equipe assistencial ela faz a limpeza de equipamento ligada ao paciente. Então, por isso que ele tem aquele pacote ali que ele tem que assinar. Aquilo ali é visto pelo controle de infecção quando vai na área, se está feito o pacote lá, dizendo que toda a nossa premissa é ele chegou no plantão, ele vai assinando, tem a foto já do que ele precisa limpar. A gente usou soluções de wipe mesmo, de lencinho para essa equipe de higienização, da equipe de assistência à saúde, mas a gente não garante que esse processo foi feito, porque a gente não monitorou isso de perto, a gente não viu isso, estava lá, mas a gente realmente não viu. Então, no SARS-CoV-2, de fato, a gente não fez, embora a gente tivesse esses dois processos de monitoramento, a gente não fez no SARS-CoV-2. De tecnologia que a gente adotou adicional foi o ozônio, a gente adotou realmente o vapor de ozônio, logo quando já não tinha muita coisa falando sobre ozônio, a gente adotou a vaporização, a atomização de ambiente pelo ozônio. Isso era agora uma coisa importante que a gente sempre deixou claro, que ele não ia substituir, como ainda não tinha recomendação nenhuma, ele não ia substituir o processo de limpeza da técnica, né? Ele ia ser um complementar. Então, terminou a higienização das unidades COVID, ficavam lá dentro um atomizador, um vaporizador, era vaporizador que ficava lá dentro, e aí, quando ele terminava a higiene terminal, ele vaporizava o ambiente, né, do paciente. Mas isso sempre foi complementar. O que, assim, eu até confesso isso para vocês, que hoje a gente está, a gente continua fazendo os dois processos, mas eu tenho ficado muito preocupada, porque eu acho que quando você tem uma limpeza que é adicional, o profissional pode ficar, pensar assim, eu já vai ter ozônio depois, então eu posso ser menos rigoroso na limpeza técnica. Então, isso tem me deixado bastante preocupada, porque o ozônio veio com a tecnologia do nosso ozônio. E aí a gente sabe que hoje a concentração que a gente usa não é efetiva para o ambiente, e eu tenho a impressão de que a gente pode estar fazendo algo que esteja inadequado, na minha experiência, assim, lá na caixa pulmonar. Então, a gente tem repensado isso, se vai continuar, seriamente não continuar, né? Porque eu fico brincando que a gente está fazendo algo que é gourmet. Está fazendo, mas não, no fim não está fazendo muito efeito. E a gente teve um problema, que eu acho que foi um problema muito frequente aqui nas unidades em Salvador, que foi o surto de Klebsiella resistente a Anafenímico.
Então, no meio da pandemia, quando a gente deu um mês, dois meses lá para maio, a gente começou a ter realmente o surto. E, obviamente, eu acho que tem muito a ver com o que Débora falou aí, que é a questão da higiene de mãos passou a não ser feita, porque as pessoas estavam usando a dupla luva, as pessoas estavam com medo. Então, assim, a gente teve isso. Mas meu principal desafio, eu acho que realmente foi a falta de supervisão na área que a gente não consegue realmente ter. E, obviamente, dentro do controle de infecção, a demanda de serviço que a gente tem, hoje em dia, eu não consigo, até agora, estar mais presente na área. São tantas planilhas para preencher, são tantos dados para se fazer, que a gente não tem realmente tempo de estar na área olhando o que é o mais importante, que é, de fato, a questão da prevenção na ponta. Isso realmente tem me deixado bastante incomodada, porque de março até agora, a gente não consegue fazer a forma que vinha rodando e que vinha acontecendo de uma forma mais assertiva as medidas de controle de infecção lá no hospital. Como se diz, né, Olivia, não existe paciente seguro se o profissional não se sente seguro, né? Eu acho que essa é a coisa que mais eu pensei nesses meses, né? Como a gente fazer o profissional voltar a se sentir bem para trabalhar, né? E o profissional da área não COVID é a mesma coisa, né? Sim. Tem umas perguntinhas para você que eu digitei da enfermeira Márcia Regueira, que também é aqui do Rio de Janeiro. Eu posso ler para você de novo, se você quiser. Simone, uma das perguntas da Marcinha é sobre perfil de microbiológico também. Espera só um pouquinho, ela tem uma pergunta para a Olivia, que ela mandou para mim, porque não tinha, ela não conseguiu digitar aí no YouTube. No coisinho. Só porque é o mesmo assunto, a Márcia também começa a te parabenizando, adorou a sua aula, e a pergunta é assim, quais seriam os profissionais capacitados e designados a aplicar novas tecnologias de desinfecção, como peróxido, por exemplo, em ambientes de SARS-CoV? Quem fica responsável pelo acompanhamento e manutenção na atuação dessa tecnologia? E como tem sido a manipulação e acondicionamento dos materiais utilizados na limpeza e desinfecção das UTIs, considerando as soluções desinfetantes convencionais? Existe um monitoramento e acompanhamento, você falou da sua experiência, né? E qual a experiência de vocês? Aí ela abre para a Débora também poder comentar. Um beijo, Marcinha. Obrigada por estar aqui. Obrigada, Márcia, pela pergunta. Lá a gente eu não tenho experiência com peróxido, mas é uma tecnologia que a gente sabe que é uma tecnologia bastante cara. Até onde eu sei, o profissional de higienização, ele pode sim ficar responsável, desde que ele seja treinado para. A tecnologia hoje, das quais eu falei, na qual eu tenho experiência de fato, é o ozônio. De ozônio, de fato, o nosso profissional de higiene treinado é quem fica na área, realmente para fazer a desinfecção. Eu acho que o grande lance dessas soluções, diferente a do ozônio, que a gente colocou como limpeza complementar, é que o peróxido te dá a possibilidade de você não ter essa limpeza inicial hoje que a gente faz, que é manual, né? Ela vai vaporizar ou atomizar o ambiente sem necessariamente fazer a limpeza manual prévia. E aí você reduz o profissional de higienização, né? Então, assim, não precisa ter o profissional de higienização lá dentro. Então, assim, dentro da peróxido de hidrogênio, obviamente, em cada instituição vai avaliar qual profissional que seria mais responsável. Se vai ficar a hotelaria e higienização desde que treinada, está tudo bem. A gente não tem uma determinação de quem seria. Isso vai muito da avaliação de qual hospital a gente vai fazer em relação a isso. Vai reduzir o número de pessoas daquela de higiene, vai botar o peróxido de hidrogênio e vai colocar um outro profissional, não tem problema, desde que ele realmente esteja treinado. No caso do ozônio, só para retomar, a gente não fez isso porque não mudou nada o nosso processo de higiene. A gente só fez a complementação e a tecnologia ficou na mão da higienização e hotelaria com um profissional, obviamente, treinado para fazer isso. Sobre as soluções convencionais, as quais foram citadas, né, porque a gente usa, geralmente lá a gente usa a biguanida e a gente usa, porque a gente tem duas soluções lá. A gente tem o peróxido de hidrogênio e a biguanida polimérica. A gente usa esses duas, mas uma vez ela, e é para a unidade COVID ou não COVID, a gente não difere, são as duas soluções padronizadas. E aí, uma vez a solução dentro da unidade COVID, ela não sai mais, fica dentro da unidade COVID, como todas as outras, a outra parte estrutural que eu falei de carrinho e etc., fica na unidade COVID e não sai da unidade COVID. Então, é assim que a gente tem feito o gerenciamento dessas soluções lá. Elas não podem sair da unidade COVID, seja aberta ou fechada.
Muito bom. Débora, você quer comentar também essas perguntas e também responder as suas? Se você Sim, conseguir. Eu queria falar especificamente sobre a questão de ambiente. No início da pandemia, a gente foi surpreso em algumas... Não só eu, vários colegas foram surpresos com gestores comprando ultravioleta, achando que era uma solução mágica para a higienização de ambiente. E a gente falou assim, olha, ok, você quer comprar para complementar? Ótimo, mas se você não tirar a matéria orgânica antes, não adianta. Né? Então, a gente vê que a Covid, sim, traz algumas novidades, algumas tecnologias que estão até já há algum tempo no mercado, a gente nunca deu muita bola, porque são mais caras, e no momento da pandemia as pessoas ficam preocupadas, estressadas e peçam nessas novas tecnologias, mas às vezes a água e sabão ou hipoclorito faz falta, né? Então a gente não pode fazer uma coisa em detrimento da outra. Né? Então essa é uma coisa que eu queria comentar. Vixe mágica, né, Débora? As pessoas estão querendo... Gente... Se que fosse nem mágico... Salvador, jamais vai existir. Pois é, exatamente. As pessoas querem um passo de mágica. Eu vi que a Marcinha perguntou, uma parte, a Lívia já falou também, com relação à adesão dos protocolos recomendados de prevenção de IRAS durante a pandemia, né? E com relação ao perfil microbiológico dos hospitais durante a pandemia. Como a Lívia falou, tive muita dificuldade, porque, na verdade, a CCH acabou saindo do setor. Né? Até pela questão de EPI, você não vai botar todo o EPI parentado para você entrar no setor para você discutir o paciente, você tem que priorizar quem está na assistência direta do paciente para usar esse EPI. Então, acabou que a equipe de CH saiu de dentro da unidade, ficou mais à distância, monitorando por portório eletrônico, discutindo o caso por telefone, por outros meios. Então, você acaba que não faz aquela vigilância do olho, sabe aquela coisa que o olho do dono engorda o gado? Isso a gente perdeu, porque a gente não está mais ali na ponta vigiando, vendo a questão de higiene de mãos, adesão de EPIs, vendo a questão de bando de inserção de catéter, bando de inserção de PAV. Isso acabou que as CCHs estavam mais presentes, né, na ponta fazendo isso, quando não é o serviço de assistência que faz, dependendo da sua realidade. Né? A gente acabou saindo desse papel. E mesmo os setores que o próprio setor faz esse tipo de vigilância, de prevenção de IRAS, com a sobrecarrega... Com o serviço tão sobrecarregado, né, com sobrecarga de trabalho por conta da Covid-19, muitas dessas coisas acabou se perdendo e você não fazendo em detrimento, você não faria isso porque você vai tendo um paciente de Covid grave, precisando de pronação, com muita gente em cima. Acabou que a gente se perdeu muito disso. Embora na revisão que eu fiz não tenha nenhum trabalho especificamente falando da alteração, já publicado, né, da mudança de perfil microbiológico com maior número de multirresistentes em Covid-19, todos os colegas de CCH em todo o país e fora do Brasil também relatam um aumento importante de multirresistentes. Na minha realidade, o que eu vi foi um aumento importante de ERC, de Klebsiella, Enterobacter e outros enterobactérias, Serrácea, resistente a carbapenêmicos e, às vezes, resistente até às outras opções terapêuticas que a gente tinha, como aminoglicosídeos ou polimixina, que também é difícil de conseguir ver o antibiograma pela dificuldade técnica no laboratório de micro, é um desafio. Aumentou bastante, aumentou muito, explodiu o acetobacter multiresistente, explodiu muitos casos de multiresistente, realmente uma coisa preocupante. Não vi tanto grão positivo resistente, foi mais entre a bactéria e acetobacter. Uma frequência muito grande, aumentou o surgimento de candidemia, aí já com perfil mais de sensibilidade, mas publicado especificamente, a única coisa que eu achei foi essa incidência de colonização por ERC na Itália e na Espanha, com relação à infecção de perfil já publicado, eu não encontrei nada, mas a gente sabe de relatos de colegas que a gente aumentou muito o número de casos de acinetomo multiérrimo, aumentou muito o número de casos de enterobactéria resistente e com piora do perfil. Né? Se eu tinha um ERC que eu conseguia tratar com amikacina, hoje em dia a amikacina é resistente, eu não tenho que usar outra droga, quando tenho. E o acinetobacter que tinha polimixina e ticiclina perdeu, enfim, eu acho que o pior foi as enterobactérias mesmo, que a gente perdeu muita, o aminoglicosídeo que a gente tinha, né, de opção, hoje em dia a gente não tem tido mais. Acho que é isso. E deixa eu ver aqui minhas perguntas, tem mais beijos a todas, obrigada pelas aulas, os comentários, eu não enxergo, viu, gente, sou deficiente visual. A Kátia falou uma outra coisa também, com relação ao aumentar o TR pelo rastreamento na admissão. Isso. Eu acho que foi uma combinação de fatores.
você tem um aumento do uso de EPI em detrimento da higiene de mãos, a pessoa não lava a mão para poder usar a luva. E eu entendo o que a Ivia falou, no início as pessoas tinham muito medo, vou usar dupla luva, e acabou que a gente ficou com a déficit de higiene de mãos. Eu acho que a pressão de seleção pelo uso abusivo de antimicrobiante, que o doente é grave, faz febre direta, usa muito antibiótico. Então, as medidas de barreira, higiene de mãos e EPI, ou não fazendo, fazendo de forma equivocada, o uso absurdo de antibióticos e o rastreamento, porque assim, não só o rastreamento, mas você começou a focar todos os seus insumos, inclusive EPI, na unidade de COVID. Então, na unidade não COVID, se faltasse capote para o Marza, para o ERC, para o Cineto, é porque estava tudo na unidade de COVID. Então, você tem essa questão de insumo de EPI que foi precisado para COVID, tem artigos falando sobre isso já. É, você tem a questão de que você não vai ter tempo, gente para processar, gente para coletar, gente para vigiar a coleta. Então, você realmente acaba tendo um pouco da perda de suave da admissão desses pacientes, ou dependendo da sua rotina, se você tem terapia intensiva, suave semanal de rastreamento de multi-R, você também acaba perdendo muitas das vezes durante a pandemia. Então, é isso. Se você não monitora, se você não faz barreira, você usa muito antibiótico, pode explodir multi-R. Eu acho sobre esse comentário da Kátia, achei muito apropriado, porque, na verdade, a gente, o meu caso, por exemplo, a gente tem um hospital fechado, né, que não tem paciente de fora, é raríssimo, e, de repente, o hospital virou metade externo. E por aí a gente abriu a porteira, né, só para a gente continuar na alegria, na brincadeira, para todos os multi-R's da cidade que a gente não recebia. Então, pelo COVID, entrou tudo que foi cepa diferente. E virou surto as mais adaptadas, né? Então, a gente teve troca de acineto multiresistente, de Oxa 23 para metalo, e a gente teve introdução do Oxa 48, que a gente nunca, há anos que eu estou esperando isso acontecer no hospital, e como a gente sempre foi fechado, nunca aconteceu. E agora explodiu e a gente não consegue controlar, né? Então, a Kátia tocou num ponto importante, que como a gente foi, né, os hospitais grandes foram só referência, a gente recebeu os pacientes que já vinham com infecção hospitalar, das UPAs, né? A gente pegou candidemia. Hospital de campanha. Ou hospital de campanha ou UPA. Então, os pacientes já chegando com infecção hospitalar e bactéria muito resistente. Então, essa entrada pode ter um impacto. Foi muito bom o comentário. Pessoal, nós já estamos, são 9h18. Todas as pessoas que assistiram, comentaram e agradeceram pessoalmente a vocês duas. Depois vocês podem entrar no canal do YouTube e ver, e agradecer mais uma vez a todos. Eu agradeço a todos a presença. Um abraço a todos, saúde para todo mundo. Olívia, é um prazer te conhecer. Deborinha, que é a minha colaboradora, já trabalha junto há anos. Muito obrigada às duas pelo tempo que vocês se dedicaram a fazer essa apresentação. Carlos, obrigado pela transmissão. E a gente se vê na próxima transmissão da ABH. Olívia e Débora, a última palavra de adeus aí. Até a próxima. Posso falar, Débora? Sim, pode. Agradeço, Simone, muito prazer também te conhecer, Débora, já conheço também, Carlos, muito obrigada a vocês, foi um prazer passar essa noite aqui conversando com vocês. Queria agradecer ao Carlos pela transmissão, a Simone por coordenar, a Olívia por dividir essa mesa comigo, debatendo esses temas de desafio de COVID. Falar que 2020 fechou com uma chave de ouro, agora com o Rato de Cães da Auris, o ano já estava bem puxado. Queria agradecer a todos vocês que estão prestigiando a gente nessa noite. Eu sei que todo mundo cansado, estafado, fazendo várias lives e webinários e tudo mais. Então, agradeço quem conseguiu dedicar um pouquinho do seu tempo para assistir a nossas aulas. Agradeço ao Olívia por compartilhar comigo, agradeço a Simone pela coordenação. Enfim, obrigada, gente. Boa noite. Tchau, gente. Saúde para todos. Paz e amor. Obrigada. Até a próxima. Até logo. Boa noite. Não acabou ainda, hein, Débora? Não acabou ainda. Ai, fala não. Isso. Um abraço, pessoal.